Mas foi computado. Mensagem da presidência aqui, né? Será que o sistema do TRE vai ser melhor? Acho que já registrou, não? Nada. Depois eu peço o pessoal da informática para viver. É. Parece que a assessoria aí tem uma. Vai. Beleza. É, acho que o problema era. Leitura da ata. Presidência do sistema do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno dispensa a leitura da ata de reunião anterior, considerando aprovada e solicita a sua subscrição. Se todos os senhores deputados estiverem de acordo. Aprovada a ata. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições de comissão. A debater a relevância de criação do circuito de cervejarias artesanais do Estado e a deliberar sobre desdobramento das reuniões da Assembleia Fiscaliza em que esta comissão participou. Essa presidência avoca para si a relatoria, olha só, do relatório contendo dos desdobramentos da reunião conjunta com a Comissão de Cultura e Desenvolvimento Econômico, que contou com a participação da Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia, ocorrido em 13/6/2019, em que o secretário de Cultura e Turismo prestou informações sobre sua gestão referente ao primeiro quadrimestre de 2019. Passa a terceira ordem do dia que compreende recebimento, discussão e votação da proposição da comissão. É, são essas aqui? São os requerimentos da Assembleia Fiscalista. Aqui, só para entendimento, são vários participaram aqui e daquelas audiências públicas resultaram os requerimentos que são constitucionalmente derivados daquelas reuniões e são aquelas que vamos votar nesse momento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia, o deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, combinado com o artigo 9 da deliberação da mesa, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Cultura e Turismo pedido de providências para melhoria do acesso do Parque Estadual do Rio Doce, inclusive a sinalização turística, de forma a possibilitar o incremento da visitação referida ao atrativo. Por oportuno, informamos que esse requerimento é decorrente da primeira reunião conjunta da Comissão de Cultura e Desenvolvimento Econômico, para o qual foi convidada a Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. A Assembleia Fiscaliza, realizada em 13/6/2019, que teve por finalidade a prestação de informações sobre a gestão da Secretaria relativamente ao primeiro quadrimestre de 2019, em cumprimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Em discussão? Em votação, senhores deputados que concordam, permaneçam em seus lugares, aprovado. O segundo requerimento. Então, vou apenas fazer a parte que não. Seja encaminhado à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pedido de providência para melhoria da infraestrutura de acesso do Parque Estadual do Rio Doce. Em votação, senhores parlamentares que concordam, permaneçam em seus lugares, aprovado. De novo, só resumidamente. Pedido de providência para manutenção da cota mínima do Lago de Furnas, de forma a não prejudicar a sua exploração turística e, por consequência, a população do seu entorno. Em votação, senhores parlamentares, que a própria permanência dos lugares aprovado. Pedido de providências, o novo requerimento. Pedido de providências para manutenção de cota mínima do Lago de Furnas. Esse foi votado.
Está repetindo. É porque um foi para a Secretaria de Cultura e outro para a Agência Nacional de Artes. Ah, então desculpe aí, já que eu fui direto. Esse é o mesmo ofício, mesmo requerimento, para a Agência Nacional de Águas. Ana, senhores parlamentares, concordo em permanecer os lugares. Aprovado. Agora, providência para que se viabilize ações para a revitalização e sinalização dos circuitos turísticos do sul de Minas. Em votação, senhores parlamentares, que concordam em permanecer os lugares, aprovado. Agora, providências nas ações que visem o aumento dos voos regionais para o Estado. Senhores, em votação, senhores parlamentares, permaneçam seus lugares, aprovados. Vejo o deputado Otávio Elísio, e lembrando que a discussão da reativação da Pampulha é um momento oportuno para voltar à discussão da construção do novo terminal. Do novo terminal, já existe projeto e tudo. Lembra que fizemos essa discussão para incrementar a Confins. O novo terminal do outro lado, com acesso direto ali pela Avenida Cristiano Machado. O acesso do aeroporto da Pampulha seria pela Cristiano Machado. A ligação dos dois aeroportos seria uma integração muito melhor e realmente viabilizaria os voos na Pampulha com toda a segurança. O novo requerimento. Realização da revitalização do acesso ao Parque Nacional da Serra da Canastra. Em votação, senhores parlamentares, que concordam, permanecem seus lugares, aprovados. Requerimento. Pedido de providência para se viabilizar políticas públicas de fomento e divulgação da gastronomia mineira. Secretaria de Cultura. Senhores deputados, que concordam, permanecem seus lugares, aprovado. Agora, esse é o novo requerimento. Providências para que seja estruturada a Superintendência Ferroviária do Estado. Órgão competência para planejar e executar projetos ferroviários estaduais com prioridade para a viabilização das ações necessárias para a ampliação do metrô da região metropolitana de Belo Horizonte. Em votação, senhores parlamentares, concordo, permanecem seus lugares, aprovados. Esses dois últimos. Agora tem mais dois? Esses não são da Assembleia Fiscaliza, tá? Então, encerrado a fase dos requerimentos da Fiscaliza, que foram todos eles de comissão, passemos. Esse é o requerimento de autoria do deputado professor Irineu. O deputado que subscreve requer nos termos do artigo 103. Seja formulado voto de congratulações pela 29ª edição da Expo Cachaça, pela fomentação do turismo e da economia mineira e pelo sucesso da realização de mais uma exposição de cachaça, bebida que é patrimônio cultural de Minas Gerais. Em votação, senhores parlamentares, concordam, permanecem seus lugares, aprovados. Esse é do deputado Mauro Tramonte. Requerimento. Deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103, seja formulado voto de congratulações com o município de São Lourenço pela realização do 3º Doce Minas, Festival Mineiro do Doce, que acontecerá nos dias 20 a 22 de junho. Vai acontecer? Já foi, né? Mas ele está celebrando uma coisa que já aconteceu, né? Tem um erro aqui. Estou dizendo que acontecerá, tá aqui, então, já aconteceu. Que ocorreu no dia 20 e 22 de junho. Em votação, senhores parlamentares, que o aprovo permaneça em seus lugares. Aprovado. Agora é o relatório. Esta presidência passará o relatório contendo as proposições aprovadas com o desdobramento das reuniões realizadas por meio da Assembleia Fiscaliza, que essa comissão participou. A leitura do relatório? Não, o senhor considera ele aprovado? Sim, porque a presidência, no tempo de deliberação, considera o relatório aprovado. Basicamente, seria o relatório contendo aquelas proposições que votamos. Não vou ler o relatório. É esse aqui, ó. Relatório de audiência
público e convidados, eu considero aprovado esse relatório, que está contendo data, local, finalidade de cada reunião, as recomendações que votamos. Se o senhor quiser passar... Considero. E vou passar aqui numa homenagem ao deputado Mauro Tramonte, autor do requerimento, e essa vice-presidência em exercício aqui da presidência, numa homenagem ao autor da proposição, passo aí a coordenação dos trabalhos. Obrigado, muito obrigado, nobre vice-presidente. Agradeço, senhores deputados, vice-presidente da Assembleia, meu colega Cleide também. É o seguinte, essa audiência pública destina a debater a relevância e criação de circuitos de cervejarias artesanais no Estado de Minas Gerais. Por que nós fizemos isso na realidade? Não é? Porque é o seguinte, precisa de incentivo. Todos sabem que precisa de incentivo, precisa de ajuda. Nós precisamos incrementar e fomentar melhor as cervejarias em Minas Gerais. Nós temos um potencial maravilhoso, só que a gente esbarra realmente com muitos problemas. E essa audiência é justamente para isso. Essa comissão extraordinária de turismo e gastronomia, ela foi criada a nosso pedido, na época, não é? E a mesa diretora da Assembleia autorizou, fez essa autorização, por isso que ela, aí, fazendo um bom trabalho, como nós estamos fazendo, eu falo sempre aqui, eu tenho certeza que ela vai virar uma comissão permanente, porque precisa. Minas Gerais tem muitas coisas boas que podem ser exploradas, e nós não estamos explorando do jeito que deveria, ou que devemos, ou que podemos aí, fazer essa exploração. Bom, só uma explanação aqui, rapidamente. O renascimento da cerveja artesanal surgiu como força através da iniciativa de pessoas que começaram a resgatar e compartilhar práticas artesanais e caseiras de produzir cerveja com familiares e amigos, cultivando a cerveja artesanal como produto de sua intelectualidade e criatividade individual, resgatando antigas técnicas e misturando ingredientes locais inéditos e criando aí uma nova dimensão cultural. Segundo o artigo publicado por Marcelo Mazariol sobre as leis da cerveja artesanal do Brasil, o resgate e ressurgimento das técnicas artesanais estão criando rupturas e quebra de paradigmas na sociedade, alterando de forma permanente a nossa cultura. Essa prática, então, elevou de forma significativa o nível cultural tanto dos cervejeiros como dos consumidores e promoveu essa explosão de diversidade. A Associação Nacional de Cervejeiros Caseiros Norte-Americana divulgou dados mostrando um panorama de 1 milhão e 200 mil cervejeiros home brewers, ou seja, cervejeiros caseiros, né? Coletivamente respeitáveis por uma produção de cerca de 2 milhões de barris por ano, que equivale aí a 1% da produção total de cerveja dos Estados Unidos. Atualmente, não se tem um estudo semelhante aqui no Brasil, que mostra o panorama dos nossos cervejeiros brasileiros. O Brasil já conta com uma imensa rede de cervejeiros que cultivam a produção como hobby no exercício de suas faculdades aí, intelectuais e artísticas. Minas é um dos estados que mais se destaca na revelação de grandes cervejeiros e festivais. São estas mesmas pessoas que estão elevando o hobby ao nível profissional de atividade econômica de acordo com suas aspirações e capacidades, transformando e fazendo com que a cerveja artesanal evolua cada vez mais. Em janeiro de 2015, o governo federal publicou a Lei 13.097, alterando a forma de recolhimento do PIS e COFINS devido pela indústria cervejeira. Com a mudança, as alíquotas passaram a ser aplicadas sobre preço de venda e os produtos mais caros, né, que seriam as cervejas artesanais, teoricamente ficariam sobrecarregados. Vale ressaltar que cada estado tem a sua legislação própria para tributar o produto com as variações de aplicações da alíquota de ICMS. Conforme estudo realizado pelo Ministério da Agricultura, publicado em janeiro de 2018, o Brasil já contava com 679 cervejarias registradas, dessas, 87 estão em Minas Gerais. Nosso estado é o terceiro maior do país em cervejarias registradas. Contamos com cervejarias em todas as regiões dessas Minas Gerais. Podemos contar com várias marcas premiadas no Brasil e no exterior. Vale destacar ainda que a cerveja artesanal em nosso estado vem atraindo olhares não só de investidores, mas também de turistas que apreciam a nossa bebida, fora nosso mercado acadêmico cervejeiro, que conta com nomes reconhecidos no setor. Alguns, inclusive, que nos honram
com suas presenças nessa audiência de hoje, que eu agradeço. Muito obrigado. Tem gente que veio de fora aqui, estou vendo conterrâneo meu de Poços de Caldas, né? Obrigado aí. Vai. A gente agradece. Diante do crescimento do setor, a geração de empregos e renda em diversas regiões e o poder atrativo do turismo, é que precisamos conhecer melhor quais as políticas públicas do governo estadual para fins de fomentar esse setor. Seja no amparo com a continuidade do desenvolvimento, no aspecto de tributação, assim como na possibilidade de se criar um circuito cervejeiro para fomento do turismo em nosso estado das Minas Gerais. Por fim, essa audiência pública tem justamente esse intuito, o de conhecer de perto nossas cervejarias artesanais, os nossos cervejeiros e mestres nessa área, além de ouvir as suas demandas para que possamos mapear essas cervejarias com o objetivo de atrair o turismo e mais investidores, o que, sem dúvida, elevará o desenvolvimento do nosso estado. Esse é o nosso objetivo aqui hoje com a nossa audiência pública. Quero destacar aqui a presença da Marina Pacheco, que é da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. Muito obrigado. Adriana Ferraz, representando o Igor Araújo, presidente da Federação dos Circuitos Turísticos das Minas Gerais, o FECITUR. Jonas Ferraz, vice-presidente da Associação Mineira de Cervejas Artesanais, a Serva, representando o Rafael Reis, que é o presidente. Jonas, está aqui o Jonas. Gustavo Henrique, conselheiro suplente da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes de Minas Gerais, representando o Ricardo Rodrigues, que é o presidente do Conselho de Administração. Otávio Elísio, presidente do Conselho Empresarial de Turismo do AC Minas. Tatiana Santos, que é a superintendente executiva do Sindicato das Indústrias de Cerveja e de Bebidas em Geral do Estado de Minas Gerais, representando o Mário Moraes, que é o presidente do Sindicato de Bebidas. Brás Pagani, que é o presidente da Empresa de Desenvolvimento Regional Sul de Minas. Marcelo Maciel, diretor da Cervejaria Astúcia. Marcelo Campos de Oliveira, que é o diretor da Cervejaria Gonçalves, Poços de Caldas do Sul de Minas. Vani Maria Fonseca, que é consultora gastronômica do SENAC, representando Hans Eichinger, gerente de produtos de turismo, gastronomia, eventos, sistema, FEComércio, Minas Gerais. A Renata Abrita, todo mundo conhece, maior especialista aí, não é, Renata? De cervejaria aí, jornalista do Tempo, colunista, não é, especialista aí na arte da cerveja também. Fabiana Regui, jornalista da coluna Pão e Cerveja da Rádio CDL, FM, bem-vindo também, conhece tudo de cervejaria, não é? Famosa na rádio também, a gente escuta você de vez em quando aí. Marcelo Paixão, que é o sócio diretor da cervejaria Verace, representando o Túlio Silva, que é o sócio-diretor da cervejaria. Marcos Falcone, fundador da Academia Sommelier de Cerveja, tem que tirar o chapéu porque entende muito. A Jaqueline de Oliveira, que é a representante da Confraria Feminina da Cerveja. Olha, se a Confraria Feminina da Cerveja gosta de cerveja, né? Quem que não vai gostar? Alexandre Sander, Secretaria de Desenvolvimento do Governo de Minas Gerais. Bom, gente, tem aqui... Ah, tá. Nós estamos recebendo aqui um comunicado do Ministério do Turismo, assinado por Sérgio Rodrigues, chefe cerimonial do Ministério, agradecendo o convite ao Marcelo Álvaro Antônio, que é o ministro, e cumprimenta cordialmente, fazendo referência ao convite, no qual muito gentil convido ao senhor ministro do Turismo, Marcelo Álvaro Antônio, para a audiência pública, que irá debater a relevância da criação do circuito de cervejarias artesanais no Estado de Minas Gerais. Ele informa que o senhor ministro sente-se honrado com o convite, entretanto, devido a compromissos anteriormente agendados, fica impossibilitado de comparecer. O ministro apresenta excusas e deseja sucesso a tão importante evento, colocando à disposição aqui da nossa comissão para demais esclarecimentos que quiserem necessários. Então, a gente agradece e justifica a ausência aqui do ministro de Turismo. Pessoal, nós estamos aqui justamente para isso. Nosso deputado Virgílio, Cleiton, alguns outros deputados irão. Nosso vice-presidente da Assembleia, seu vice-presidente, muito obrigado. Viu? Estamos aqui recebendo também. Gostaria, gente, nós vamos bater um papo agora. As pessoas que vão falar, nós vamos dar aqui um tempo, porque fica muito longo, né? Para a gente ouvir muitas pessoas e com muito tempo. Eu acho que a gente pode dar uns 5 minutos para cada um fazer o seu posicionamento referente aos problemas.
Eu sei que esses 5 minutos geralmente passa, né? Nunca é 5, vai para 7, 8. Por isso que a gente vai falar 5 para não. Né? Se falar 3, vai para 8. Então a gente fala 5 para chegar a 7, 8. E essa é a oportunidade, nós queremos deixar claro aqui, para se debater os problemas das cervejarias, das fábricas de cerveja artesanais que nós temos em Minas Gerais. Nós estamos tentando com essa comissão e com outros deputados também, que não pertencem a essa comissão, mas estão engajados também, porque estão preocupados, que a gente sabe disso, né, professor? Então, essa é a hora da gente trazer aqui os problemas. Essa é a hora da gente mencionar os problemas e tentar trazer alguma coisa. Porque disso nós vamos fazer o quê? Nós estamos tentando fazer um circuito cervejeiro em Minas Gerais, fazer um mapeamento de tudo isso, fazer uma divulgação, apresentar para o governo estadual os problemas dos cervejeiros, que passam os cervejeiros artesanais, e ao mesmo tempo cobrar alguma coisa. Não é só chegar lá, está aqui, o problema é esse, valeu, tchau, obrigado e vai embora. Não, nós queremos acompanhar, nós queremos estar juntos para saber não só os problemas, mas as soluções para isso. Seja em qualquer lugar do estado de Minas Gerais. Aqui nós não temos descrição, sul de Minas, norte de Minas, zona da Mata Mineira, Jequitinhonha, região metropolitana, não interessa. A cervejaria tem que ter a atenção de todos nessa comissão e também do governo estadual. Então está aqui. Depois, vocês querem falar agora, o professor Cleiton? O Antônio Carlos Arantes, o Gustavo não está aqui não, né? O Gustavo Mito chegou, o deputado Gustavo Mito, e o Virgílio também. Vocês querem fazer a uso da palavra primeiro, depois a gente já passa para quem quiser só fazer pela ordem, pois presidente. Não? Eu queria dar uma sugestão para o encaminhamento dessa audiência. Sim. A gente poderia intercalar a fala do deputado com a fala Perfeito. Dos convidados. Vamos lá. Para não ficar... Podemos começar com os convidados primeiro? Com certeza. Então, Marina, quer fazer uso da palavra? A Marina Pacheco, ela é representante aqui do Marcelo Matti. Ela é da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. À vontade, querida. Boa tarde a todos. Primeiro, agradecer mais uma vez o convite para estar aqui nessa comissão. Eu acho que cada vez mais feliz de estar participando exatamente pela qualidade dos debates, pelo volume de assuntos e pelo tanto que a gente tem para fazer junto. Antes de começar a falar exatamente da cerveja artesanal, eu queria só fazer dois lembretes. O primeiro é uma celebração, na realidade, né? Belo Horizonte passou no primeiro crivo para a candidatura de cidade criativa da Unesco pelo segmento de gastronomia. Então, eu queria propor, né, o reconhecimento disso, porque a gente ainda não entrou na rede, mas já foi um passo bastante importante para isso. Foi um trabalho liderado pela Prefeitura via Belotur, mas com a parceria da Frente da Gastronomia Mineira, do Governo do Estado, do Sistema Fecomércio, da Brasel, de diversos atores, e que eu acho que a gente tem bons frutos para colher aí. Até o final do ano esse resultado sai. Isso. Belo Horizonte. Cidade Criativa da Unesco pelo segmento de gastronomia. Está definindo ainda, né? Ainda está definindo. Claro. A gente passou, nós estamos entre as 4 cidades brasileiras previamente selecionadas, junto com Cataguases, né, pelo audiovisual, e Fortaleza entrou como design, e também Aracaju com música. Perfeito. Então, somos as 4 finalistas e Belo Horizonte pela gastronomia, então acho que é um reconhecimento de um trabalho bastante considerável que a gente tem. Serão só 2 no final. Então, a gente está na primeira seletiva. Primeira seletiva nós passamos. Não, selecionam 4 e só ficam 2. Isso. E a segunda é que dia 5 de julho agora é o Dia da Gastronomia Mineira, então vão ter diversas atividades. Eu já aproveito para convidá-los em nome da Frente da Gastronomia também para as celebrações. Vai ter a Semana da Gastronomia realizada pelo Instituto Eduardo Freire. E no dia 8 a gente tem a reunião da Frente da Gastronomia, que é uma reunião especial, então já sintam todos convidados também. Ela acontece no CDL, no dia 8, dia 14 às 17 horas. Então, voltando, né, para mais um assunto aqui da cerveja, eu não vou entrar no mérito fiscal, de tributação, nem nada, porque, né, tem o meu colega aqui da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e outras áreas do Estado que têm uma competência muito melhor do que eu para falar disso. Mas, enquanto atividade turística, a gente vem trabalhando já há algum tempo com a cerveja, né, dentro da Superintendência de Gastronomia, principalmente, assim como com outros produtos também. A gente trabalha muito com os roteiros, a gente busca incentivar, porque os circuitos, né, o pessoal da FESTUR está aqui para me ajudar também, os circuitos são instâncias de governança regionais, então a gente tem vários circuitos que já apresentam produtos cervejeiros também.
A gente tem total interesse em promover isso. A Secretaria de Turismo e Cultura ela tem exatamente o papel de ser essa grande vitrine, e a gastronomia cada vez mais se posiciona como uma vitrine, um cartão de visitas para o Estado. Então, a gente tem como trabalhar isso extremamente no âmbito promocional, principalmente, e pensando exatamente nesse diferencial que nós temos já no Estado. São um volume de rótulos extremamente diferenciados, com produtos inovadores, utilizando produtos típicos nossos, como jabuticaba, jiló e tantos outros. Muitos produtos do Cerrado também, que a gente vem descobrindo cada vez mais. Então, acho que nós temos aí já um posicionamento internacional bastante considerável, junto com outros produtos, como queijo, que nós tivemos reconhecimento recentemente. Temos a cachaça, temos a cerveja artesanal, temos azeite, né, como os senhores estavam comentando mais cedo. Então, a gente tem aí uma grande vitrine, e para o turismo é um grande chamariz. A gente já tem dados na Secretaria de Turismo que demonstram que o turista que vem a Minas Gerais, ele tem na imagem do Estado, né, a gastronomia, então ele cita para quase 30% daquelas pessoas que vêm para cá, eles citam a gastronomia como uma imagem específica de Minas Gerais. Então, a gente vem trabalhando muito isso, e uma das diretrizes também, né, apresentada já pelo secretário Marcelo na audiência do Assembleia Fiscaliza, foi exatamente de trabalhar a gastronomia como um dos diferenciais para Minas Gerais. Então, a cerveja está contemplada nisso. Uma das ferramentas que a gente tem, que a gente está retomando agora, é o mapa gastronômico do Estado. A gente lançou a primeira edição em 2017. Estamos refazendo esse trabalho agora. Vai ser lançado com um novo nome, que vai ser mais um guia gastronômico. E a gente está em vias de abrir a seleção, junto com os circuitos, com a Frente de Gastronomia, com todos os parceiros, para trabalharem conosco, né, na produção e na elaboração dessas informações. Eu trouxe um exemplo do guia aqui. A gente ainda tem pouquíssimos exemplares deles agora, mas ele está disponível também online. Mas o que a gente tem, principalmente, é um material para auxiliar tanto o turista quanto o agente de viagem, o operador e tudo mais, a ter informações em torno da gastronomia, do que ele pode colocar. E, dentro desse material, a gente já tem também as questões cervejeiras, especialmente na região de Juiz de Fora e especialmente na região metropolitana de Belo Horizonte. São os dois que já se configuraram com mais, já apresentaram mais roteiros, né, esses pontos. Além disso, o Estado também trabalha com os APLs, com os arranjos produtivos locais, e nós temos dois arranjos produtivos cervejeiros, um é Juiz de Fora e o outro é Belo Horizonte, com a região metropolitana também. Hoje ele fica sob gestão da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, mas é um trabalho extremamente interessante em torno dessas produções, das cadeias produtivas especificamente, tem várias outras, mas a cerveja é uma delas. Em relação à atividade turística também, a gente pode trabalhar junto ao programa Minas Recebe, que é o programa que trabalha diretamente com os agentes de viagem, incentivando que esses agentes sejam cada vez mais profissionalizados e também estejam cada vez mais atentos a novos produtos, novas atividades, novos roteiros que possam ser feitos. Entre eles estão os roteiros gastronômicos e, especialmente, o roteiro cervejeiro. Então, eu vou ser bem breve, porque eu sei que tem várias pessoas para falar, e falar, né, antes dessa turma toda aqui é um desafio muito grande. Mas, de qualquer maneira, é só mesmo colocar e reforçar, sim, o papel da secretaria como agente de promoção do produto cervejeiro mineiro. E a gente tem total interesse nisso. A gente vem trabalhando constantemente com cervejeiros. Então, cada vez que a gente recebe jornalistas, agentes de viagem, que a gente realiza tanto press trips quanto fan tours, a gente sempre inclui a cerveja artesanal dentro dessa leva, exatamente para eles perceberem que a gente tem cachaça, cerveja de boa qualidade, diferenciada, e que a gente tem muito para apresentar. Então, colocar à disposição, né, a secretaria para isso, para a gente continuar construindo essas questões. E aí, o que a gente puder trabalhar junto aos circuitos turísticos já certificados, que hoje são 47 no Estado, a gente auxilia também nessa construção dos roteiros de cerveja que eles precisarem. Tá bom? Obrigado. Obrigado, Marina. Obrigado. Lembrando que nós estamos ao vivo também pela TV Assembleia, e quem está assistindo pode fazer também a sua pergunta através do nosso site. E também é mencionar que hoje nós estamos fazendo, né, a comissão extraordinária, a audiência pública da cerveja, mas nós ainda vamos fazer do queijo, do leite, do azeite, do vinho, né? Nós vamos fazer tudo isso ainda. A comissão trabalha. Destacando também a presença, da comissão, o deputado Irineu. Boa tarde. Vamos então fazer o seguinte, algum deputado quer usar a palavra primeiro? Professor Cleito, vamos lá, à vontade. Boa tarde, deputado Mauro Tramonte, deputado Virgílio Guimarães, deputado Gustavo Mitre, nosso vice-presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, presidente dessa comissão, deputado professor Irineu.
Quero saudar também de forma especial a Marina, que aqui representa nosso secretário de Estado da Cultura e do Turismo. É, na pessoa do meu amigo Braz Pagani, eu quero saudar todos que estão aqui como convidados para essa audiência. Quero saudar também o Alexandre Sander, que representa aqui a Secretaria de Desenvolvimento do Governo, todos aqueles que estão presentes na galeria e aqueles que nos assistem pela TV Assembleia. Eu vou pedir licença, antes de começar a falar da cerveja, que eu acho que também tem tudo a ver. Eu estive, no último sábado, na feira do queijo artesanal da Alagoa. Eu tinha feito uma promessa para essa comissão, como deputado do Sul de Minas, e que conhece muito bem a história dessa cidade e a história desse queijo, que eu traria o queijo para ser degustado. Então, hoje, todos terão a oportunidade de degustar aquele que ganhou o prêmio de melhor queijo. Agora a gente não pode falar mais parmesão. O queijo de Alagoa criou um problema. Eu estava comentando aqui antes, deputado Virgílio Guimarães, deputado Mauro Tramonte. Como nos outros, os últimos dois anos, os últimos três anos, melhor dizendo, na maior feira de queijo do mundo, que é na França, o queijo artesanal da Alagoa, ele foi premiado, os produtores do queijo parmesão da origem Parma reivindicaram, então, o direito do uso do nome. Então, o queijo artesanal de Alagoa, e aí a gente pode falar, o queijo parmesão da Alagoa é o melhor queijo do mundo. O que acontece? Nós temos um município minúsculo e que teve a sua vida transformada, a vida do município e, consequentemente, das pessoas, por conta da expertise de uma receita onde hoje se tem mais de 100 produtores vivendo do queijo, consequentemente, isso faz com que a Lagoa se torne uma importante rota turística do sul de Minas, que a Lagoa seja um município gerador de emprego, e aquilo que eu tenho falado sempre nessa comissão. Já, inclusive, partilhei isso com o próprio Braz Pagani e algumas pessoas que estão ligadas ao turismo mineiro. Nós sabemos que nós temos um Estado que passa por uma grave crise fiscal, econômica. Nós sabemos que nós temos um Estado que é essencialmente dependente de alguns setores, sobretudo o setor primário, o setor da mineração, e que passa pelo turismo, pela gastronomia, a salvação desse Estado. Por isso, quero aqui felicitar o deputado Mauro Tramonte pela ideia de convocar essa audiência. A audiência também é importante, porque, e aí me permitam, mais uma vez eu peço licença, porque eu tenho sempre a preocupação, senhores e senhoras, com aqueles que nos assistem pela TV Assembleia, com aqueles que não são especialistas na matéria que está em discussão aqui. Permito-me, então, contar um pouquinho de história, como historiador que sou, da questão da cerveja artesanal. Primeiro, para falar de cerveja, a gente teria que voltar lá na Mesopotâmia. Eu não vou fazer isso. Até sugiro uma boa leitura. História do Mundo em Seis Copos. É um livro fenomenal. No capítulo 2, se conta a história da cerveja e o quanto a cerveja ela contribuiu historicamente para a formação e construção da civilização ocidental. Mas no Brasil, especificamente, algumas coisas que são importantes e são pontuais em relação ao que nós estamos debatendo aqui nessa tarde. Primeiro que, tradicionalmente, nós somos um país que até o século XIX tomava vinho. A partir do momento em que nós temos uma abertura comercial para a Inglaterra, com a chegada dos ingleses, se vem também, deputado Virgílio Guimarães, essa tradição de começar a tomar cerveja. Só que essa tradição ela era restrita ao sul do Brasil, sobretudo porque no sul do Brasil nós tivemos, na segunda metade do século XIX, a chegada de imigrantes italianos e alemães que começaram a produzir cerveja artesanal mais para o consumo doméstico, mais para o consumo familiar. E o negócio se alastrou pelo Sudeste, inclusive por Minas Gerais, nas décadas de 20 e no início da década de 30. Só que aí a gente tem um marco divisor,
1936, quando nós vamos ter a primeira cerveja comercial que é produzida no Brasil. E a primeira cerveja a criar um rótulo e a publicizar. É aí, então, que a cerveja artesanal ela entra em franca decadência. Decadência essa que aumenta a partir da década de 80, quando nós temos a popularização do chope e os bares se enchendo aí de barris de chope e, ao mesmo tempo, algumas cervejas, algumas marcas que são bastante conhecidas, que começam aí a ter a sua produção em larga escala. Ocorre que, com a fusão da cervejaria da Ambev, que vira Embev, juntamente com aquela fábrica belga, nós não temos só a popularização, mas nós temos também uma decadência da questão do degustar cerveja no Brasil. Até porque eu falo que o brasileiro ele é enganado constantemente. Quando você toma vinho, qual que é a receita principal? O que, que vai no vinho? A uva da cerveja, a cevada. E aí, quando você pega um rótulo dessas cervejas populares aí, tá lá, cereais não maltados, milho. Arroz. Milho, arroz. Mas aí, em 1995, uma cervejaria artesanal no Rio Grande do Sul, chamada Dado Beer, e a gente tem que colocar os pingos nos is e dar o crédito a quem inicia tudo aí, ela começa, então, a resgatar essa tradição da produção de cerveja artesanal. E essa tradição ela chega em Minas Gerais, sobretudo por conta do clima, por conta da qualidade da água e por conta, acima de tudo, de algumas pessoas que querem empreender e que começam aí a fazer esse empreendimento aproveitando das nossas riquezas naturais e percebendo que poderiam oferecer à população mineira, que é extremamente exigente em tudo, uma cerveja artesanal de qualidade. E nós chegamos, então, nesse momento, que é um momento, como muito bem a Marina levantou, um momento onde a diversidade de cervejarias e de tipos de cerveja vão aparecendo e vão surgindo. Mas a importância dessa audiência, deputado Mauro Tramonte, ela reside exatamente no fato que aconteceu hoje à tarde, quando, no Senado, uma lei foi aprovada para desburocratizar a produção do nosso queijo. Porque o que esses empreendedores aqui enfrentam é a questão da burocratização, da não existência de uma política de Estado que venha incentivar. Hoje, de fato, é muito difícil empreender, deputado Gustavo Mitre, em Minas Gerais. É muito difícil, por exemplo, você atender, como cervejeiro artesanal, as exigências que nós temos, por exemplo, de vigilância sanitária, que quer que o pequeno produtor ele tenha as mesmas exigências que tem, por exemplo, uma grande cervejaria. Então, é algo que nós precisamos discutir aqui e precisamos também que o Estado de Minas Gerais olhe para essas questões e não seja um empecilho aquele que tem feito a diferença, pequeno, sim, talvez aí até para que ele possa crescer, gerar mais empregos, gerar mais impostos, gerar uma maior arrecadação para o erário público nesse momento histórico em que Minas Gerais precisa de vocês. Minas Gerais precisa da cerveja artesanal, Minas Gerais precisa do microempreendedor, Minas Gerais precisa que a gastronomia e que o turismo seja a mola propulsora que vai salvar, juntamente com outros setores que eu defendo aqui na casa também, esse Estado da sua catarse e, acima de tudo, desse rombo fiscal que ele se encontra hoje. Como nós estamos aqui com a faca e o queijo na mão... Só o queijo, a faca está aqui já. Já o queijo da Alagoa, o melhor do mundo, chega aí. E eu tenho certeza que daqui a pouco também, assim como o queijo ganhou, e assim como as nossas cervejas também têm ganhado vários prêmios, nós nos gabaremos de termos aqui as melhores cervejarias artesanais do planeta. Muito obrigado. Obrigado. Destacar aqui também a presença do nosso querido Hudson, vice-presidente da Câmara de Comércio da Eslováquia, representando o consulado da República Eslováquia. Obrigado, Hudson. Seja bem-vindo aqui. Bom, como nós estamos fazendo rodízio aqui, sabe, senhor presidente? Irineu, nós estamos fazendo rodízio aqui, que ficou acertado de chamar um deputado e outro para falar. Então,
Vamos passar a palavra agora para Adriana Ferreira. Ela é presidente, representando o presidente da Federação dos Circuitos Turísticos de Minas Gerais, o FECITUR. Adriana, por favor, a sua vontade aí para falar conosco. Ok. Boa tarde a todos. Em nome da Federação, agradeço pelo convite para participar desse importante momento aí para o turismo, né, de Minas Gerais. É importante a gente criar novas possibilidades e ampliar a oferta de produtos turísticos, e a cerveja é um elemento importante nesse contexto, né, com esse grande número de rótulos produzidos em Minas Gerais. A gente tem grandes eventos sendo realizados em Minas Gerais, e a movimentação do turismo em função desses eventos, dessas visitas a algumas cervejarias, tem crescido a cada ano. Aí a gente coloca a federação à disposição da secretaria, como disse a Marina. Nós temos 47 circuitos e estamos à disposição da comissão e da secretaria para auxiliar nesse mapeamento, né, das cervejarias, das possibilidades que o produto pode oferecer e disponibilizar para a diversificação da atividade turística no estado. Então, o que eu tenho a dizer no momento é isso, e agradeço novamente pela participação. Nós que agradecemos. Obrigado ao Cássio, deputado Cássio, chegando conosco aqui também. Fica à vontade, por favor. Ao Cristiano, desculpe. Cristiano chegando aqui conosco agora. Deputado também. Parece nada. Está aí o Cristiano. Bom, com a palavra... Mitre. Deputado Gustavo Mitre, com a palavra... Pode falar que vai. Boa tarde a todos. Queria primeiramente parabenizar o nosso presidente, o nosso deputado Mauro Tramonte, que é o autor do requerimento dessa importante reunião, e dizer que eu não tenho dúvida nenhuma de que Minas Gerais tem tudo para se tornar um polo cervejeiro nacional por todo o nosso estado. Nós tivemos em Itaúna, nesse final de semana, um festival de cervejarias, mais de 20 ou 30 marcas de cervejas artesanais da região participando, um público de 2 ou 3 mil pessoas no evento, com bandas de música. E eu, verificando o evento, eu pensei comigo, gerou emprego, gerou renda, vendeu o produto, e de uma maneira praticamente imediata. É o que nós temos debatido aqui. E eu acredito que esta comissão, tendo em vista o pronunciamento do deputado Cleiton, deputado Mauro Tramonte, se nós focarmos juntamente com o governo do estado, com os demais as associações dos cervejeiros de nosso estado, com as associações turísticas, eu não tenho dúvidas de que nós iríamos contribuir de uma maneira muito grande para a economia, para o fortalecimento do turismo, da economia, da cervejaria de nosso estado. E depois ainda tem o queijo, tem as cachaças, tem os vinhos. E nós estamos aqui para justamente tentar acelerar esse processo em todo o nosso estado. Parabéns ao nosso professor Irineu, também presidente, e não vou me alongar, porque nós temos muitos convidados aqui, senão nós passaremos aí boa parte do anoitecer aqui dentro. Muito obrigado. Obrigado, Gustavo Mitre. Presença também do deputado Bartô. Depois eu passo a palavra para o Bartô, para o deputado Cristiano, depois, e também para o Antônio Carlos e Virgílio. Vamos ouvir agora Jonas Ferraz, vice-presidente da Associação Mineira de Cervejas Artesanais, a Serva. Está representando aqui o Rafael Reis, que é o presidente da Associação Mineira. Então, é uma boa oportunidade, Jonas, de você nos trazer não só...
as ideias, mas também os problemas, porque isso tudo que vocês estão falando está sendo registrado tudo aqui. Depois a gente pode pedir as notas taquigráficas e levar até vocês, mandar até vocês. Então, tudo está sendo devidamente registrado nessa casa, nessa comissão. Pois não. Boa Cinco tarde. Minutos, por favor. Sim, boa tarde a todos. Na verdade, a Serva é a Associação dos Cervejeiros Artesanais de Minas Gerais, tá, né? Representando tanto cervejeiros profissionais como os caseiros. Perfeito. E, assim, a gente sabe que a cerveja artesanal cresce exponencialmente no estado. Todos os dias surgem novos cervejeiros. Todos começam fazendo sua cerveja em casa e eles são sempre futuros, são potenciais futuros investidores, né, em cervejarias. Então, fomentar esse mercado é muito importante. A gente sabe que um dos problemas problemas que atrapalham demais o crescimento do setor é a questão tributária. Até o nosso amigo aqui, Marcelo, vai detalhar um pouco essa parte, por isso eu não vou nem entrar em muito disso. Um outro detalhe que é importante para o crescimento do estado é que, com esse crescimento de cervejarias, as pequenas cervejarias empregam muita gente. As grandes cervejarias empregam também? Empregam. Porém, elas possuem um sistema mais automatizado em termos de produção. Então, acaba que, proporcionalmente, as pequenas cervejarias trazem uma empregabilidade para o estado muito maior. Então, com o desenvolvimento, regulando essa parte tributária, favorecendo o crescimento ainda mais das cervejarias, a empregabilidade, com certeza, tende a aumentar. O que está faltando também no nosso estado é isso, né? Geração de empregos. Então, o nosso setor tem um potencial enorme de empregabilidade, né? Que ajudaria muito o crescimento do nosso estado. Então, assim, e outras, né? Tem eventos cervejeiros todo final de semana acontecendo. Isso, as cervejarias precisam de gente para trabalhar. Então, a questão de emprego nessa área é muito forte. Então, assim, um dos pontos prestar atenção nessa área é justamente essa. Ele quer fazer uma pergunta, Virgílio? Deputado Virgílio? Queria. Tá ligado? Tá. Pelo que eu entendi, você representa também os produtores caseiros de cerveja. Sim, que sim. Alguns chamam de paneleiros. Sim, coisa sim. Então, eu queria que você falasse um pouco de um assunto que tem a ver especificamente com esse segmento, que é não só a questão tributária que você citou, que abrange todo o setor artesanal, sim, mas para esse setor também é algo, me parece, semelhante ao queijo, que tem uma questão de rotulagem, de comercialização, o que é a demanda e o que pode ser feito nessa área. Porque me parece que tem esse outro problema, que é talvez fitossanitário, talvez de burocracia, não sei exatamente o que é, e como solucionar para que essa comissão pudesse também ter um papel proativo na solução desses obstáculos que tem, para que esse produtor caseiro, esse paneleiro, não sei se é um nome adequado, eu pessoalmente não gosto, possa ingressar normalmente no mercado, ou seja, a possibilidade de regularizar esse segmento, digamos, mais incipiente da produção da cerveja artesanal. Hoje em dia, a associação, por exemplo, nossa, ela tem aproximadamente quase 300 associados, né, cervejeiro. A grande maioria é cervejeiro caseiro. O grande problema de regularização de cerveja caseira é justamente a parte sanitária mesmo. O mapa, né, que regulariza cervejarias, e o cervejeiro caseiro, ele não tem condição
de se adequar a todas as exigências sanitárias feitas para uma cervejaria. O grande gargalo seria justamente porque não se tem uma diferenciação do tipo de cerveja. A cerveja industrial do tamanho de uma Ambev e a cervejaria menor, elas sofrem as mesmas exigências. Então, fica muito complicado de um artesanal, seria o paneleiro, ou é o home brewer, que chama, que é o termo em inglês, se adequar a essas exigências. Poderia ser tratado alguma forma similar ao queijo? Talvez poderia, mas eu acho que, no momento, tem tanta ações a fazer no âmbito de cervejaria mesmo, dos tratados pequenos, porque o cervejeiro caseiro tem uma dificuldade muito maior, né? Como que a fiscalização em casa, como que você vai fiscalizar a casa de todas as pessoas que produzem? Então, assim, tem uma dificuldade muito maior de tratar a cerveja de panela para venda comercial. Então, assim, eu acho que, no momento que do crescimento das cervejarias, acho que assim, seria o mais ideal focar na facilitação e no crescimento das cervejarias menores, que o paneleiro ele é um futuro investidor em montar uma pequena cervejaria. Então, acho que sim, se o foco tiver nesse primeiro momento em melhorar as condições para a pequena cervejaria, para o pequeno produtor, esse homebrew acaba se transformando em um deles. E aí as exigências sanitárias que são em âmbito federais são mais difíceis de ser mexidas, então talvez fica mais fácil. Ok. Obrigado. De nada. Professor Inildo, deputado, que só é o presidente da comissão, você quer falar? Pela ordem, antes, só para registrar uma questão na sua fala. Foi aberta agora uma cervejaria em Frutal, vocês devem ter acompanhado, Cervejaria Imperial de Petrópolis. 68 milhões de investimento, 10 alqueires, 400 mil litros por dia, 150 empregos apenas, porque é tudo automatizado. Eis a questão, né? Automatizado. Professor Ineu, com a palavra. Presidente, deputado Mauro Tramonte, senhores deputados, quero cumprimentar aqui todos que vieram participar dessa audiência aí da cerveja. Dizer que para nós é uma satisfação muito grande essa comissão, porque acho que aqui a gente vai buscar as respostas, né, para a nossa gastronomia, para o nosso turismo, né, e acho que esse é o papel desta comissão. E conhecer um pouco também, né, das nossas cervejas artesanais que vêm se espalhando pelo estado de Minas Gerais, e, sobretudo, aqui muito concentrado na região metropolitana, Belo Horizonte, Nova Lima, e a gente já está vendo chegando aí em outras cidades. Acredito que precisamos pensar numa legislação que contemple, né, sobretudo as pequenas, para que as pequenas possam sobreviver, porque senão a gente vai ter aquele mesma situação que, às vezes, vai tentando, depois de 1, 2 anos, não dá conta mais de sobreviver e tem que fechar. Então, eu acho que é importante demais que, através de vocês, dessa audiência, que a gente possa pensar em legislação que resolve, de fato, esse setor tão importante, né, da cerveja, que são as artesanais. E a outra questão que eu gostaria também de colocar aqui, em relação à questão da lei, o professor Cleide, você colocou muito bem, trouxe aí o queijo para nós, né? Queria te cumprimentar pela sua fala. Desse projeto de lei, né, 4631/2017, que tornou lei no final de 2017, lei 23157/2018, que teve uma participação efetiva do nosso vice-presidente, né, que trabalhou muito, né, para poder fazer com que esse projeto fosse aprovado, né,
Antônio Casarantes, e apresentou o substitutivo na época, né, para que o queijo realmente tivesse uma legislação. Agora, eu acho, presidente, que a gente precisa também, através dessa comissão, fazer um trabalho para que essa lei seja regulamentada, porque ela não foi regulamentada ainda. Então, já foi aprovada, mas nós estamos aí esbarrando a questão da regulamentação. Então, acho que é uma tarefa para esta comissão, através aí do nosso vice-presidente Antônio Casarantes, para que a gente possa fazer esse esforço, aí, esse investimento junto ao governo, para que ele possa regulamentar esta lei, que ela vai ser extremamente importante para a gastronomia, vai ser extremamente importante para o setor, né, do queijo mineiro, né, haja visto que nós acabamos de ter aí tantas e tantas medalhas lá na França, significa que a partir de agora nós vamos conseguir colocar o nosso queijo lá no exterior. Então a gente precisa ter legislação que protege, que assegura o produtor, que dá garantias para ele. Então acho que esse é o... Essa é uma tarefa dessa comissão. Né, gostaria muito que, através aí da vice-presidência, que ele pudesse estar nos ajudando, né, no convencimento do governo na regulamentação desta lei. Então, é isso mais. Nos colocar aí, mais uma vez, à disposição, né, para que essa comissão realmente, como colocou bem também o deputado Mauro Tramonte, que a gente está aqui para fazer audiência da cerveja e de tantos outros setores da economia, da gastronomia, para que a gente realmente possa fazer a diferença aqui e que nós temos convicção, né, gente? O turismo é a melhor coisa para se investir nesse país hoje, é o turismo. Então, se a gente investir no turismo, eu tenho certeza, sobretudo em Minas Gerais, nós vamos conseguir tirar o Estado, talvez, um pouco dessa dificuldade e colocar no mapa do desenvolvimento e no mapa do turismo. Não é isso? Muito obrigado. Obrigado, professor Ineu, presidente dessa comissão, que... Eu estou falando que essa comissão, logo, logo, ela vai virar permanente. Nós temos que trabalhar para isso, porque ela é muito importante. Nós vamos fazer história junto com todos aí. Eu gostaria agora só de ter um convite para fazer a vocês, que são cervejeiros. Eu acho que é um convite muito interessante. O Hudson, que é o vice-presidente da Câmara do Comércio lá da Eslováquia, tem nosso... consulado aqui em Belo Horizonte, ele gostaria de fazer um convite para vocês, por favor. Eu acho que está... Tem um jeito de me passar o microfone para ele aí? Você pode chegar aqui também? Pode chegar até o microfone aqui, outros. Ele gostaria de fazer um convite a todos. Boa tarde, senhores deputados, boa tarde, cavalheiros, boa tarde, damas. Primeiro, agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui na casa. Oi, estou vendo? O consulado da Eslováquia, a Eslováquia, através da sua representação no Brasil, que é a embaixada em Brasília, e através da sua representação estadual, que é o consulado aqui em Minas Gerais, ele está atento a esse movimento cervejeiro aqui. A Eslováquia, não só a Eslováquia, mas como a Europa, tem um turismo muito interessante. E nós gostaríamos de fazer uma parceria no âmbito não só comercial. Nós temos na Eslováquia uma cevada que ela é extremamente reconhecida, mas fazer também essa parceria no quesito turístico, que o turista lá quer esse tipo de conhecer esse tipo de cultura, quer conhecer essa questão do turismo de cervejeiro, que lá já é uma coisa... A Eslováquia recebe muita gente por causa disso. Lá a gente brinca que lá a cerveja é mais barata que água. Então, por si só, nós temos turistas da Europa inteira, já temos lá turistas da Europa inteira para fazer isso. Então, uma das nossas propostas, além da questão comercial e da questão cultural, é a gente convidar todos que estão presentes a fazer uma missão para lá, para conhecer não só a produção, nós temos lá a fábrica de 300 anos, para conhecer também essa questão dos insumos. E reafirmar o que nós falamos aqui na visita do nosso embaixador, senhor deputado, o interesse de levar o queijo mineiro para a Europa, para a União Europeia, através da Eslováquia. Ah, mas nós vamos levar. Nós temos esse interesse. Através dessa comissão, nós vamos levar. A coisa já é um interesse real. As pessoas querem consumir o queijo mineiro na Europa. Bom, então, agradecer
a vocês a atenção. Obrigado, Hudson. Passar a palavra agora para o Gustavo Henrique Alves. Ele é da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes. Ele é o conselheiro suplente. Gustavo, por favor, 5 minutos. Tá, joia. Boa tarde a todos. Sou o Gustavo Alves, sou da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes. Muitos até perguntam, né, por que os bares teriam esse grande interesse de pauta da indústria, né? Acho que muitos não sabem que a substituição tributária é um mecanismo que a indústria recolhe antecipadamente para o comércio, né? Então, quem vai pagar na ponta final é o comércio, que vai passar para o consumidor. E hoje tem uma discrepância que acontece na legislação, que o MVA, o valor agregado para cerveja artesanal, é de 140%. E isso não é usado nos bares e restaurantes, pelo menos eu nunca ouvi falar, porque eu tenho 21 anos de bar. Então, eu acho que é uma discrepância que tem que ser tirado, que isso aí tem que ser consertado na legislação, tem que ser feito um estudo técnico para isso, porque muitas vezes os bares e restaurantes de Belo Horizonte, que eu atuo, mas em Minas Gerais também, não vendem tanta cerveja artesanal porque o preço está chegando muito alto. E a gente não quer que a cerveja artesanal seja nicho de mercado, a gente quer que seja o mercado, vem gente de fora querendo os nossos produtos. Nossos produtos são premiados lá fora, como é que vai chegar num bar de Belo Horizonte? Não tem cervejarias daqui no bar, vai encontrar só as grandes cervejarias? Isso é um questionamento que a gente faz. A gente é até... uma incoerência, né? Capital Nacional dos Bares. Exatamente, a gente é a porta de entrada para todo mundo da gastronomia, né, Marino? Tanto que a gente trabalha junto lá na frente da gastronomia. Os bares é que vão mostrar isso para o público consumidor, para o nosso público consumidor, porque eles são os grandes propagadores disso, porque ninguém fala mal da sua cidade fora, né? Todo mundo quer falar bem. Os nossos turistas chegam aqui, quando você... Faço cerveja com meus amigos aqui, e quando falo que eu tenho cerveja de produção própria, é totalmente diferente. As pessoas querem experimentar, não querem experimentar coisas que elas vão experimentar na cidade dela, querem produtos exclusivos, mostrando também a nossa gastronomia mineira, que é a melhor do país, tanto que Belo Horizonte está aí sendo finalista como capital da gastronomia pela Unesco. Outra coisa é deixar claro que nós trabalhamos junto até na legislação em Belo Horizonte, não sei se muitos sabem, que Belo Horizonte só poderia ter cervejaria na área industrial, né? E a gente trabalhou junto, interdisciplinar, junto com o Poder Executivo, o Poder Legislativo, a cervejaria, as associações, inclusive com as associações de fiscais de Belo Horizonte, a FISBH, conseguimos aprovar num projeto para ter nas áreas, em outras áreas da cidade. Isso já deu resultado, temos cervejarias aí, tem o Falcone, está com o negócio já dele em bar, tem a cervejaria Astúcia que está abrindo, tem outras cervejarias, para mostrar isso e aproximar do consumidor a nossa cerveja. Então, em âmbito estadual, eu acho que a principal pauta que os bares e restaurantes querem é tirar essa discrepância da legislação tributária, que isso é um grande desincentivo aos bares comprar a nossa cerveja local. E os bares de Belo Horizonte e de Minas Gerais querem vender a nossa cerveja, não querem vender de fora, porque a gente é barrista mesmo e defendemos o que é nosso. Obrigado. Nós agradecemos. Obrigado, parabéns. Destacar também aqui a presença do nosso querido Marco, que é também da cervejaria Dum. Passar a palavra agora para o nosso deputado Cristiano Silveira. Com a palavra, Cristiano, à vontade. Boa tarde os convidados, boa tarde os colegas deputados. Cumprimento especial ao deputado Mauro Tramonte. Parabéns, Mauro, trazer esse importante debate aqui para a Assembleia. E também o seu compromisso, né, com a agenda do turismo, com a agenda da cultura. Mauro foi um ator importante na discussão da reforma administrativa, que nós dizíamos que a agenda do turismo não poderia ficar subjugada, né? Nós vimos aí na Folha de São Paulo, Datafolha, essa semana, trazendo, né, professor Irineu, sou presidente da comissão, uma informação importante. Minas Gerais, o destino preferido quando se trata das questões de patrimônio, né, do turismo para patrimônio histórico e também o turismo de natureza, vamos chamar assim, pelos nossos parques, né? Olha o potencial que nós temos. E Minas já caminhando para ser também essa potência na questão gastronômica. Já temos o queijo, o Arantes sempre trouxe esse tema aqui na Assembleia, e a culinária mineira, que é muito apreciada, né? A gente fala até na culinária mineira e fala em cerveja artesanal, como é que não pensa nas duas coisas juntas aqui para nós, né? E é o que eu estou falando como deputado, claro que quero ajudar aqui os colegas a pensar a política pública para o setor, pela relevância, pela importância que tem,
Você vê que já em 2017 o Estado de Minas já trazia uma matéria, que eu não sei se esse dado está atualizado, né? Talvez os amigos aqui da associação possam nos atualizar. Já trazia em 2017 que Minas é o Estado que mais produz cerveja artesanal, à época 200 mil litros por mês, em microcervejarias, a maioria à época concentrada na região metropolitana. A matéria do Hoje em Dia, já em janeiro de 2019, de acordo com o Ministério da Agricultura, em Minas Gerais existem atualmente 241 microcervejarias registradas até aqui, a maior parte delas, 51, na região metropolitana de Belo Horizonte. Conforme dados do CAGEC, Minas também foi o estado que mais gerou empregos no setor de janeiro a outubro do ano passado, com 278 vagas em cervejarias artesanais independentes, com até 4 colaboradores e 382 em grandes indústrias acima de 100 funcionários. A maioria das microcervejarias operando no limite da capacidade para atender a demanda interna e, com o mercado de expansão, não sobra produção para exportar. Minas já produz 55 dos 120 estilos de cervejas existentes no mundo. Pode ser que esse dado não esteja tão atualizado, mas a matéria, a fonte, é o jornal Hoje em Dia, em janeiro desse ano. Então, isso mostra a relevância do setor no nosso estado. A cerveja artesanal caiu no gosto do brasileiro, isso é importante, né? Até então, a gente ficava revezando o nosso paladar com a condição econômica mais modesta. Se a gente tomava Brahma, Skol, se a gente tomava Antártica, que mudava quase nada, né? Aí a gente tinha algumas teses, que dependendo de onde que era a água, se a água era de Petrópolis ou de outro lugar, o gosto era melhor. Então, era o máximo que a gente tinha, às vezes, para apurar um sabor diferenciado. Senão, tinha que recorrer a cervejas importadas. Então, a cerveja caseira, então a cerveja artesanal, ela traz para quem é apreciador da cerveja essa grande opção. De um lado, a possibilidade de um paladar apurado gastronômico, e do outro são esses números, da possibilidade, potencialidade de geração de emprego que a cadeia traz. Então, eu acho que Minas Gerais ela pode, sim, liderar esse movimento. Minas tem que ser a referência no queijo, Minas tem que ser a referência gastronômica e pode ser uma referência para a cerveja também artesanal. Sem dizer também da concentração de riqueza, né? Se você pegar os dados, os balanços das grandes cervejarias, há uma concentração absurda de riqueza. No último dado dos 5 sujeitos mais ricos do Brasil, 3 são da Ambev, o Jorge Paul Lemos, mais 2 sócios. Depois você tem o Severino, mais o Joseph Safra. Então, você tem uma puta concentração de renda em grandes cervejarias. Claro, não somos contra as grandes, elas geram emprego, recolhem receita e tudo mais, mas tem espaço, o mercado está crescendo, tem espaço e tem um bom mercado. E o que precisa? Precisa, então, da atuação do poder público para poder dimensionar. Eu, Mauro, não vou ocupar muito tempo, e eu acho que a audiência pública, a gente um pouco faz aqui a tempestade de ideia, problematiza, faz o diagnóstico do setor, né? E depois a gente caminha um pouco para a proposição. No final da audiência, o que vai sair de proposta da Assembleia Legislativa? E eu tenho aqui algumas coisas que eu quero compartilhar com os colegas, que a gente pudesse até fazer de maneira coletiva. Os meninos fizeram aqui para ser autoria nossa, mas eu acho que os deputados que aqui estão mostram muita relação com a pauta, e eu acho que a gente poderia assinar juntos. Primeiro também, a partir da leitura que eu vou fazer, saber se é isso, né? Se isso é pertinente, se não é. Se não for pertinente, a gente também, conversando com o setor, descarta, vamos para outra agenda. Mas aqui, o que nós poderíamos assinar, subscrever aqui, como requerimento entre nós? Que seja encaminhado ao Ministério da Agricultura e Abastecimento pedido de providência para que seja elaborada uma política específica de registros para os chamados brewpubs, isso é, o estabelecimento que produz cerveja em pequena escala para venda direta e exclusiva ao consumidor final, destinado ao consumo no mesmo local de produção. E solicitar também que o Ministério atue para facilitar os trâmites administrativos, reduzir os custos financeiros e o tempo levado para o registro das microcervejarias que produzem em pequena escala com uso de maquinário não industrial e venda no próprio local de produção, respeitada a legislação sanitária pertinente. A outra proposta é que nós poderíamos aqui encaminhar ao Comitê Gestor do Simples Nacional, CGSN, em Brasília, pediu de providência para que seja feita alteração na resolução número 140, de 22 de maio de 2018, para incluir a atividade de fabricação de cervejas e chopes, 1113.502, entre as atividades que se enquadram como microempreendedor individual. Falo aquelas pequenininhas, né? E a gente poderia aqui também, Mauro, pois não. Propor, e podemos assinar todos juntos, uma alteração na Lei 6.763, de 75, que dispõe sobre a redução do ICMS para microprodutores de cervejas artesanais da outra providência. Na verdade, a Lei é 903, de 2019, a gente alteraria uma de 75. No artigo 12,
ela já, porque hoje você tem uma carga tributária aí de 30% do ICMS, e a gente poderia propor aqui para 18%. Por que para 18%? Porque quando a lei foi instituída, estabelecendo o preço para a cerveja, ela já fez uma distinção para aguardente de cana ou de melaço. Para aguardente de cana ou de melaço, a gente já tem uma alíquota menor de 18%. Para cerveja, de maneira geral, você tem 30%. Então, a gente pode fazer uma distinção para cerveja artesanal, fazendo uma alteração nessa lei, que no artigo 12 ela viria o seguinte: bebidas alcoólicas, exceto aguardentes de cana ou de melaço, e as cervejas e chopes artesanais produzidos por empresas classificadas como microcervejaria, que serão tributados com a alíquota prevista na linha D desse artigo. Então, eu acho que aqui são algumas propostas que eu trouxe, conversando com os amigos do setor. Excelência, pois já não? Existe essa lei, já existe essa providência. Existe um regime especial tributário que já contempla uma redução não para 20%, 18%, mas para 8%. Ah, sim, com então, a possibilidade de comercialização externa de 3%. Eu pergunto se essa lei ela foi apresentada ou ela já está aprovada? Não, já está aprovada, já está em vigor, tem dois anos. Ah, tá? Ok. Então, regime especial tributário. Então, eu estou atrasado, que bom. Okay. Então, a gente tem uma notícia aqui melhor, atualizada. Desculpe te interromper, mas é porque de a gente já alguma. Avança, não é? Muito bem, muito obrigado. E fica aqui para os colegas de apreciação os dois requerimentos que eu apresentei aqui para avaliação da pertinência da gente poder assiná-los e encaminhar aos órgãos competentes. Então, mais uma vez, parabéns, companheiro Mauro, parabéns. Obrigado. À comissão e a todos os convidados aqui pela luta. Obrigado, deputado Cristiano Silveira. Agora vamos passar a palavra, então, para o presidente do Conselho Empresarial do Turismo da ACM, Otávio Elísio. Otávio. 5 minutos, por favor, Otávio. Muito obrigado, ilustre deputado. Vocês podem imaginar o enorme prazer meu de estar nessa casa, todo nosso, numa comissão parlamentar da maior importância. Obrigado. E eu me sinto cada vez mais orgulhoso de ter sido homem público, né, que passou pelo Legislativo. Cumprimento, então, por essa iniciativa. E quero dizer que a ACMINAS, Associação Comercial e Empresarial de Minas, está inteiramente comprometida com o turismo e a produção artesanal, especialmente da gastronomia. Estamos absolutamente convencidos de que este é o momento do turismo. Esse é o momento do turismo. Minas é reconhecida pelo seu patrimônio cultural e pelo seu patrimônio natural. E nós temos que lembrar que, além de história, Minas tem pré-história. Do lado do Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, nós temos a descoberta da Luzia. Temos ali uma reserva de grutas e pinturas rupestres que são atrativos internacionais. Pouco explorado. Pouquíssimo explorado. Estamos, portanto, no momento do turismo. Belo Horizonte começa a ser reconhecida como uma cidade criativa e está no momento de nós destacarmos tudo o que temos em Minas e planejarmos de forma efetivamente o turismo. Temos, além disso, né, temos toda uma infraestrutura para fazer de Belo Horizonte e de Minas a porta de entrada do Brasil. Participar de uma reunião como essa aqui nos dá um enorme orgulho. Mas nós temos que entender que estamos no momento em que a entrada e a escolha de roteiros vão sendo feitos cada vez mais pela internet. Aqui já. Portanto, nós temos que ter painéis, temos que ter sites, temos que ter informações que façam com que as pessoas que venham aqui saibam lá, ó, cerveja artesanal, tal lugar.
Então, este é o desafio. Esta é a tarefa da associação comercial junto com os órgãos do Estado que ligam, que tratam de turismo e gastronomia. Eu estou aqui para reconhecer o enorme trabalho que vocês estão fazendo, obrigado, que a Assembleia Legislativa de Minas vem fazendo, e dizer que estamos na hora de realmente fazer daqui o portal de entrada. Temos o aeroporto, temos a produção artesanal, temos estradas a melhorar, acessos a melhorar, mas, olha, vamos avançar, porque este é o momento do turismo. Obrigado, nosso querido Otávio Elísio, sempre combatendo aí as coisas, não é? Sempre tão combatente aí nas coisas que podem melhorar para Minas Gerais. Parabéns. Vale destacar aqui que a nossa consultoria desta casa, com seu corpo de profissionais capacitados em todas as áreas, irá analisar tudo que aqui está sendo discutido e levantado, e, por fim, nós iremos, então, realizar um grande estudo e trabalho com todas as informações e apresentar um plano de trabalho, que vocês vão receber também. Com a palavra, o nosso vice-presidente da Assembleia, o nosso querido deputado Arantes. Pois não, deputado? Senhor presidente, nobres colegas, na pessoa do doutor Otávio Elísio, eu queria cumprimentar também todos os convidados, a satisfação termos aqui num assunto tão importante, no momento em que Minas precisa sair do buraco. E para sair do buraco tem muitas ações, tem ações de médio, longo prazo, mas tem as de curto. E turismo, cultura, gastronomia, né, que tem tudo a ver, é muito rápido. E nós temos tudo pronto. Eu falo que o melhor de Minas é os mineiros, né, que são acolhedores, que são pessoas cuidadosas, zelosas e criativas também. E o movimento é muito positivo. Vamos falar de governo, porque sem ter um governo executivo focado, as coisas não andam. E nós temos um governo focado, através do seu secretário, que foi uma pessoa preparada para isto. Então, o doutor Marcelo Matti conhece muito da área, e essa área precisa de comunicação. E ele veio da comunicação, não? Ele veio da comunicação. Aqui na casa, o legislativo também, o nosso presidente Agostinho é apaixonado pela gastronomia. E junto com ele, nós todos, a ponto de criar uma comissão especial para valorizar a gastronomia. Então, o momento conspira a favor. E temos aí uma série de entidades importantes, como está aqui presente, inclusive, também o SENAI, o SENAC, principalmente o SENAR, também lá na zona rural, ensinando o pessoal a preparar melhor os alimentos. O SENAC faz um belíssimo trabalho, inclusive, nós fizemos o SENAC aqui na homenagem do aniversário deles, e foi um sucesso. Aí a gastronomia apresentada. Mas, deputado Mauro, perdão, senhor presidente, nós temos não sei se o senhor teve a oportunidade, um ano passado nós fizemos o primeiro evento para valorizar os produtos de Minas. E foi um sucesso aqui na Assembleia. Ao mesmo tempo que tinha os debates e apresentações de produtos, tinha também a feira ao lado, onde nós valorizamos muito nesse primeiro evento o queijo, que agora virou internacional, né? Ganhou agora mais 57 medalhas. Nosso queijo realmente fazendo a diferença, ultrapassando as fronteiras do mundo, né? E agora, hoje, tivemos a felicidade no Senado de aprovar uma nova legislação, que eu espero que o nosso queijo possa ir para a Europa sem ter que ir escondido clandestinamente, né? Dentro da mala. Então, nós esperamos que, através desse projeto de lei, inclusive, que teve o senador Anastasia como relator, eu espero que ele valorize bastante. Mas agora, em outubro, nós faremos novamente este evento. E aí queremos também inserir a cerveja artesanal também. A cerveja artesanal, ela é democrática, né? Porque ela não é diferente da outra, que ela é concentrada na mão de poucos. A artesanal, ela está quase em tudo. Lá no meu paraíso já tem cerveja artesanal e gostosa. Lá em Arceburgo, um rapaz começou com 300 litros por dia, já está com 10, já está falando em chegar a 50.
está um sucesso a cerveja dele. E aqui em Belo Horizonte a gente já acha cervejas, já acha muita cerveja artesanal, inclusive em vários mercados, com preço competitivo e muito gostoso. Então precisamos valorizar as feiras, né, como tem o caso da Aproxima, que é um sucesso, e tantas outras que nós temos que valorizar. E eu espero que neste próximo evento que nós faremos agora em outubro, inclusive já conversamos com o presidente, já deu toda a autonomia para nós organizarmos novamente, nós possamos fazer aí um debate bastante amplo em todos os sentidos aí das cervejarias, das cervejas artesanais, mas também de vários outros produtos, novamente o queijo, novamente o vinho, que é o nosso vinho também. Falar de vinho no Brasil era difícil falar em vinho de qualidade no Brasil. Em Minas, então, nem se fala. Hoje não, hoje nós podemos falar que nós temos vinho ganhando prêmio internacional, em Londres, em Bruxelas, na França, e inclusive o Maria, fazendo propaganda dele aqui, né, lá da nossa região do sul de Minas, a de Três Pontas, a uva de Três Pontas, mas o vinho produzido em Caldas, né, e também em Andradas. Nós temos hoje esse vinho que foi novamente premiado há poucos dias agora lá na França, na Inglaterra novamente. Então, o resultado, o mineiro aprendeu a fazer cerveja, fazer de qualidade, né? Já sabia fazer, mas com qualidade, conseguiu mostrar para o povo mineiro e brasileiro e fora do Brasil que pode tomar coisa boa aqui de qualidade, com muito prazer, né? Vinho, o café nosso, só fala, o café melhor do mundo é da França. Essa semana mostrou, o café melhor do mundo é lá da cidade de Cristina, pertinho lá do nosso São Lourenço, né? Pagando. É o melhor café do mundo. Ganhou o prêmio também agora esses dias. Mas isso aí já estava ganhando antes também. Antes, mas por quê? Marketing. O colombiano faz marketing à vontade. O brasileiro não investe em marketing. Temos que investir. Porque o nosso café realmente é fantástico. Queijo fantástico, vinho, cerveja e tantas outras coisas boas. E agora também o azeite, né? Falar de azeite no Brasil é brincadeira. Em Minas Gerais nem se fala, né? Hoje não, nós temos o melhor azeite que o de Portugal. Está aqui, em Minas Gerais, no sul de Minas. Então, essa audiência, o deputado Mauro, é bom porque, ó, inclusive está ao vivo, isso aqui está chegando diretamente em mais de 300 cidades, sim, sem contar que pela internet está no mundo inteiro. Então, é a forma de nós, que é o nosso legislativo aqui, tem para promover, para valorizar, para mostrar que os mineiros têm que ter orgulho dos mineiros que estão sabendo fazer a diferença. E que o turismo pode ser uma grande alavanca para a promoção do nosso estado, para trazer alegria para o nosso povo em todos os lugares. Né? Aqui no Belo Horizonte, com a gastronomia, também no nosso sul de Minas, ali no Lago de Furnas, que é fantástico, a região das águas, o queijo do cerro, e vai por aí em diante. Então, nós temos muita coisa boa, mas nós precisamos cada dia valorizar mais e promovermos mais. Muito obrigado. Obrigado, vice-presidente da Assembleia. Só destacar aqui que nós estamos recebendo uma manifestação de um telespectador, que é o Fernando Moraes. Ele fala: com relação à Lei Municipal 11.128, que flexibilizou a abertura de micro cervejaria e empresa em Belo Horizonte, foi um marco muito importante para o setor. Entretanto, alguns bairros de grande interesse turístico, como Pampulha e Santa Teresa, não foram contemplados por essa legislação. Por se tratar de área de diretrizes especiais, ADES, então é preciso dar um olhar mais profundo nessa questão. Vamos enviar também essa comunicação, né, senhor presidente, para a Prefeitura de Belo Horizonte, não é isso? O setor específico, nós enviaremos. Só um complemento que eu acabei esquecendo, quando eu falei também do Senar, do SEBRAE, Emater, que faz um belíssimo trabalho também e ajuda muito na questão da gastronomia. E nós temos a felicidade hoje também de termos o SEBRAE Nacional na mão do mineiro, que é o ex-deputado federal Carlos Meves, que também é apaixonado pelo turismo e pela gastronomia. Então, bons projetos também, né, doutor Otávio? Tem como avançar a nível também de Brasília. E a EPAMIG, também, que tem muito a ver também. E agora, inclusive, já foi indicada, essa semana publicou a saída dela, a sessão dela, que é a doutora Nilda, que era da Universidade Federal de Lavras, o de Viçosa, ela estava como reitora da Universidade de Viçosa, e agora vai ser a presidente da EPAMIG. Quer dizer, a gente de altíssimo nível, que o governador Zema está colocando,
E isso vai ser muito importante para a nossa gastronomia também. Muito obrigado. Obrigado. Palavra agora a Tatiana Santos, superintendente executivo do Sindicato das Indústrias de Cervejas e Bebidas em Geral do Estado de Minas Gerais, representando o Mário Moraes, que é o presidente do Sindbebidas. Bebidas. Pois não, 5 minutos, por favor, Tatiana. Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite. Gostaria de salientar que o Marco Falcone é o vice-presidente do sindicato, então ele está aqui representando o sindicato também. Nós estamos aqui representando o Sindbebidas Bebidas e a Federação das Indústrias, que é a FIENG, né? E eu coloquei aqui algumas anotações. O meu amigo até assustou comigo, falou: você vai falar isso tudo? Eu falei: vou. Então vamos lá. Primeiro, sobre a questão da burocratização. As cervejas artesanais mineiras, as indústrias das cervejas artesanais mineiras, elas sofrem hoje com um processo que já acontece com a cachaça, que a gente está brigando junto do Instituto Mineiro da Agropecuária, que é a clandestinidade. Então, a indústria que ela é consolidada, ela precisa estar regularizada junto ao Ministério da Agricultura. Então, esse processo é um processo que deve ser olhado com carinho pela comissão, para que a gente não tenha um produto sendo vendido no ponto de venda sem registro. Isso acaba agredindo a indústria que recolhe os seus impostos, que tem todas as suas fiscalizações em dia, que sofre com isso, que dá emprego, mas ela tem que concorrer com empresas que estão produzindo cervejas clandestinas. Então, esse é um papel que hoje, dentro do sindicato, com o Ministério da Agricultura, a gente vai começar a trabalhar da mesma forma que está sendo feito com o IMA, com a clandestinidade da cachaça. Lembrando que o nosso sindicato ele representa todo o estado de Minas e todas as bebidas, menos o vinho. Então, a gente representa cachaça, suco, água, refrigerante. A questão tributária, eu estive presente na Secretaria de Fazenda, uns 15 dias atrás, para a gente falar um pouquinho sobre essa questão tributária. A cerveja, a indústria cervejeira, ela já está sendo contemplada pelo Simples Nacional. Todo mês de janeiro, a indústria pode ir lá requerer o Simples Nacional, o que faz com que ele não tenha as cargas tributárias aí específicas. Exemplo, ICMS. A única coisa que ele tem que recolher é a ST. Qual é a solução do Estado para a ST? É você ir pedir a pauta categorizada dentro da sua cerveja. Ou seja, a pauta nada mais é do que a substituição tributária, é o valor que é vendido no ponto de venda, é uma média que o Estado ou a cervejaria determina. Hoje, a gente tem duas formas de pedir a pauta para poder baixar a ST. Ou você recolhe 10 cupons fiscais no ponto de venda e leva para a secretaria e determina uma média, e isso baixa bastante os custos, tá, das cervejarias, ou, através de uma planilha simples em Excel, você determina qual que é o valor de pauta que você quer. Então, hoje, a cervejaria, a indústria que está no Simples Nacional, ela tem somente a parte do Simples, que é um valor muito baixo, mais a ST. Tá? Então, assim, eu estive na secretaria, a gente conversou, e existia a possibilidade da gente pedir para acabar com a ST. Isso hoje é impossível. O Estado não tem como absorver o fim da substituição tributária pelo Estado do governo, né? O Estado do governo hoje não pode simplesmente cortar um imposto. Em 2018, foi recolhido 25 milhões de ICMS só de cervejarias. Claro que tem Ambev misturado nessa história, mas é um valor expressivo. Então, o governo não vai simplesmente acabar com a ST agora, porque isso não é um foco dele, né? Então, isso a gente já recebeu essa notícia, já fomos informados que não tem essa possibilidade. Porém, nós vamos fazer uma cesta específica para cervejarias artesanais. Elas não vão ficar junto das cervejarias de maior porte. Ou seja, nós vamos ter uma pauta, uma portaria de pauta específica para cervejas de Minas e para cervejas mineiras, micro e pequenas cervejarias. Então, assim, a pauta não vai ser mais contabilizada, tirada média, usando Ambev e outras cervejarias maiores. Nós vamos ter uma cesta específica. Isso também vai colaborar muito com a indústria. Lembrando que a indústria tem que estar registrada e com os seus registros em dia. Outra coisa. Pode. Isso que você falou a respeito das cervejarias contempla cervejarias, em relação ao Simples, contempla a cervejaria que tem planta cervejeira. Agora, se for uma cervejaria registrada, tem CNPJ, mas se ela não tem planta cervejeira, ela é cigana, ela aluga um espaço para produzir a cerveja dela, ela não está contemplada no Simples, não. Se tiver o CNPJ de indústria de cerveja, sim.
for cigano, você tiver o CNPJ, você não consegue. Não, o cigano ele não consegue ter um mapa. Porque ele usa o mapa da cervejaria, da indústria. Não, o adesão no Simples exige que você tenha planta própria. Está na lei do Simples. Tá, ok. Desculpa. É, outra coisa que eu queria comentar é essa questão dos cervejeiros caseiros. É importante dar essas opções para ele, inclusive os do cigano. Tá? Que é uma opção que vocês podem dar de brewpubs também, para que eles também não comercializem o produto sem registro nenhum. É, outra, eu vou deixar depois o Falcone falar sobre isso, que é uma expertise grande dele em relação a isso. A gente gostaria de solicitar o reconhecimento da marca coletiva Cervejas de Minas, que é uma marca que, através da Federação das Indústrias, Senai, Fieng e Sim de Bebidas, nós desenvolvemos essa marca que reconhece a cerveja mineira. Então, é uma marca que já está... Eu vou deixar depois aqui uns folders para vocês conhecerem. O Falcone vai falar um pouquinho sobre o desenvolvimento dessa marca. Então, era isso que eu gostaria de ter falado. Obrigada pela presença. Ótimo. Nós que agradecemos. Pela ordem, presidente. Pois não? Pela ordem. Sim. Pois não, Cristiano? É só um breve esclarecimento, que quando eu falava aqui sobre o projeto de lei do ICMS, é verdade que a gente já tem uma legislação que trata do assunto, mas não é uma lei, é um decreto. E ele tem uma vigência até 2032, aplicando realmente a carga tributária de 8% das empresas, no caso, que não se enquadram no escopo que a Tatiana trouxe. Então, é uma distinção. Quando a gente tem um projeto de lei, para ele ser revogado, ele tem que ser revogado pelo Parlamento. O decreto ele é de competência exclusiva do Poder Executivo, ou seja, o governador pode revogá-lo ou não. E, nesse caso, ele tem uma validade de 2032. Então, se no futuro entendermos alguma coisa nesse sentido, eu acho que muita coisa que já foi pacificada, até esclarecida, né, nesse sentido, a gente pode ter uma legislação aprovada na Assembleia que aí dá mais segurança jurídica para quem opera no setor. Claro, sempre obedecendo e seguindo os parâmetros dos percentuais que hoje já são praticados. Então, só para a gente nivelar aqui a informação. Ok, deputado. Foi importante a sua provocação, que trouxe à luz aqui informação que eu não tinha atentado para ela. Obrigado. Pois não. A palavra, deputado Bartô. Usar a palavra. Deputado Bartô. Senhor presidente, se eu pudesse falar um pouquinho depois, eu agradeceria. Queria ouvir um pois pouco não. mais dos convidados. Pois não. Então, vamos passar a palavra então para o Brás Pagani. Brás Pagani é o presidente da Empresa de Desenvolvimento Regional Sul de Minas. Boa tarde a todos. Queria parabenizar o Mauro Travonte pela essa audiência que está sobre as cervejarias e também toda a Comissão de Turismo, que eu acho que é a primeira vez na Assembleia que realmente nós temos uma comissão que briga pelo turismo. E nós escutamos muito que o momento é do turismo. Mas, como a gente está muitos anos nesse mercado, se nós não fizermos alguns parâmetros, nós não vamos construir nada. Tá certo? Eu estou no sul de Minas há 36 anos e eu já vi muita coisa acontecer e não se concluir. Tá certo? A única coisa importante que aconteceu no sul de Minas, na área do turismo, foi no governador Itamar Franco, o Manuel Costa, que ele implantou os circuitos turísticos. E, recentemente, eu queria lembrar do secretário e ex-deputado Ricardo Farias, no governo Pimentel, que ele fez as leis, regulamentou todo o segmento do turismo. Inclusive, o atual governador, no dia 6 de janeiro, publicou a lei que falta regulamentação. Está pronta para publicar e nós estamos urgentemente disso. Então, essas coisas hoje, eu acho que Minas está pronta. Nós temos o ministro do Turismo, nós temos o presidente da Comissão de Turismo da Câmara Federal, nós temos o presidente do SEBRAE, mas nós não temos um grupo de trabalho que eu queria propor para a superintendente, principalmente na área da gastronomia, a gente formar, amor, que você está sugerindo, para poder focar no trabalho. Está certo? Igual o professor trouxe aqui, o queijo de Alagoas. Eu conheço profundamente o sul de Minas, porque eu falo que é uma região que eu conheço muito grande. A senhora que faz esse evento lá, ela pede, português claro, esmola o ano inteiro para fazer o evento. E tem os melhores queijos do mundo. Tá certo? Então, nós precisamos criar um calendário dentro do sul de Minas. Eu vou falar pelo sul de Minas, tá? Que aí eu tenho conhecimento profundo e a gente fala. Nós precisamos criar um calendário, sugerir à superintendente, que ela veio do governo passado e continuou. Isso é muito importante, a continuidade, de outros e outros, né? A gente criar um grupo de trabalho, por quê? A FEComércio, a Fieng, o SEBRAE, tá certo? Todos têm recursos. Os deputados são pedidos dos municípios verbas para fazer eventos. Só que fica essa pulverização de recurso e não tem-se um projeto
para poder apoiar e desenvolver essa região. Tá certo? Nós temos lá o azeite, o vinho, a cachaça, a cerveja artesanal. Estava conversando com ele, de Poços de Caldas. Eles têm na região deles 6 cervejarias. Isso. Então, nós precisamos de um evento técnico uma vez por ano, onde nós vamos botar toda a cadeia produtiva da gastronomia, tá certo? E trazer grandes compradores do Brasil e do exterior e mobilizar a região, que não sei quem falou aí, a importância que nós temos as cervejarias, mas os bares não vendem a nossa cerveja. Essa conscientização. Então, formar aqui um grupo de trabalho e esse recurso que o SEBRAE põe, a FEComércio põe, centralizar na secretaria. Tá certo? Se nós temos uma secretaria, uma superintendência maior, vamos organizar, vamos fazer um calendário de todas as cidades, os eventos, cadastrar, inclusive para não confrontar, que tem vezes o seguinte, tem cidades no mesmo fim de semana, vizinhas, fazendo a mesma coisa. Tá certo? E com toda dificuldade vem no deputado, pressiona, quer verbinha, quer na FIENG, quer na FEComércio. Não, vamos citar um exemplo recente. Falou o SEBRAE, com o Ministério do Turismo, 200 milhões para investimento nas rotas. O sul de Minas não recebeu um tostão. O leste mineiro, que eu fiz uma reunião lá, que eu sou de Governador Valadares, não recebeu um tostão. Pegaram os circuitos prontos, que já tem recurso, e colocaram os 200 milhões lá. Então, está na hora de nós termos ações concretas, tá certo? Para participar dessa mesa e esse dinheiro ser melhor distribuído. E aproveitar a oportunidade que nós estamos tendo uma comissão na Assembleia atuante e bem diversificada. Com certeza, pode ter certeza disso. Eu falo que aqui no Sul, o Sul de mim está privilegiado, porque tem o Mauro, tem o Dimitri, tem o professor Cleiton, tá certo? O Arantes, que é o vice-presidente da Assembleia. Então, o Irineu, que também. No evento de Valadares agora, nós temos um grande evento. Vai tudo agora. Tudo. Né? Você é de Curvila, família. campanha. Inclusive, né? Estou indo para a campanha hoje. É isso. Hoje então, é sugerir aqui, porque está todo o segmento aqui, e está superintendente, nós sentarmos e sair com um grupo de trabalho. Senão, nós vamos ver muita coisa ser feita e nada concluído. Que eu falei na última reunião do ministro. O ministro teve aqui, se debateu, o que, que nós saímos de concreto? Nada. Qual o projeto que foi implantado para impor recursos? E tem muita grana para isso. Está certo? Nós fizemos uma reunião agora no Leste, Governador Valadares, com o circuito do Rio Doce, com 40 municípios. Um evento maravilhoso, a FEISTU participou, a Federação do Convênio 3 de Biru, trouxemos todos os prefeitos. Os caras estão perdidos, os caras não sabem de nada, tá certo? E com grande potencial. Então, é isso que nós precisamos fazer. Essa regionalização que você me mostrou na última audiência pública, que você fez, isso é fantástico. Vamos discutir regionalmente, exatamente. Tá certo? E evento técnico. Se não... eu venho acompanhando isso e não vejo conclusão. E não falta trabalho. Eu falo o seguinte, todos os ex-governadores fizeram. E não, o presidente da Assembleia é secretário de Estado de Turismo. Está certo? Então, o momento é muito grande. Mas nós vamos passar esse momento, que eu já vi vários, eu venho desde o Francilino, está certo? Uma coisa que eu briguei muito em Minas Gerais, na época do Francilino, eu vou citar um exemplo, o seguinte, centro de convenções, eu sou um dos primeiros promotores de Minas Gerais. Briguei para nós termos centro de convenções, só tinha o AMB em São Paulo, para ter um AMB aqui. Não fizeram. Na época, o secretário Romualdo Cansado Bahia era o secretário de Estado de Indústria, Comércio e Turismo. Eu tive com o Francilino, meu primo era deputado, um foi vice-presidente da Carro, Raimundinho Albergaria. Está certo? Peguei o governador, levei lá perto, tinha inaugurado o BH Shopping. Falei assim, governador, desapropria 2 milhões de metros quadrados, vamos fazer um grande centro de convenções aqui, naquela época. Não fizemos. Fizemos o Minas Centro, que era uma secretaria de saúde, tinha acabado de ser reformada. E gastou mais na fundação do que fazer no prédio. E o estacionamento era o mercado central. Então, e nós tínhamos acabado de construir o aeroporto de Confins. E é até hoje. E é até hoje. Entendeu? Então, nós precisamos sentar o segmento e debater isso com coisa concreta. Senão, hoje, Belo Horizonte, você, para fazer um centro de convenções, você precisa de 1 milhão de... Você não tem essa área em Belo Horizonte mais. Está certo? Então, nós vamos passar esse momento. E só tem um meio de gerar emprego e renda rápida. É o turismo. Está certo? Nós temos um belo secretário que vem da iniciativa privada, de comunicação. Temos um governador empresário. Tem uma turma muito competente hoje na Assembleia que está aí. Sempre tiveram, mas hoje tem uma comissão específica. Está certo? Então, vamos formar isso, formar esse grupo de trabalho e vamos centralizar o recurso. Eu faço um congresso, chama Congresso Sul, Congresso Sul Mineiro de Municípios. Para quê? Não é congresso político, não. Nós vamos debater
projetos de desenvolvimento regionais. Igual eu fiz no Leste agora, estão lançando o Congra Leste lá. Nós pegamos a represa de Baguari e vamos fazer lá um pier, tá certo? Na área náutica, e vamos fazer o projeto da Bituruna, e vamos fazer um projeto das estradas, pavimentação vicinal, com a Associação Brasileira de Cimento. Tá aí, a Marina pode levar essa ideia, então, ao secretário estadual, claro. Então, apenas só para enriquecer também, primeiro agradeço, né, a proposta, Brás. E, ao mesmo tempo, a gente já tem algumas instâncias também onde a gente pode levar esse assunto e colaborar para essa discussão. A gente tem o Conselho Estadual de Turismo. O Conselho Estadual de Turismo, hoje, ele é presidido pelo secretário, o vice-presidente é o Jair, que é o presidente do Convention de Belo Horizonte, mas que tem uma atuação grande também no Estado. E, de qualquer forma, a gente tem algumas câmaras temáticas que a gente pode reativar e ativar na medida que a gente apresente os projetos. Então, acho que é um espaço que a gente tem para discutir. A gente pode também, no Conselho Estadual de Turismo, permite convidados participarem e tudo mais. Então, acho que a gente pode levar essa discussão também para dentro do Conselho. A gente tem uma reunião agora, em julho, já previamente agendada, e trabalhar cada vez mais próximo da Assembleia, de toda forma. Junto com essa comissão, a gente pode, né, eu acho que, aproveitar os conselhos, aproveitar a comissão, aproveitar a Frente da Gastronomia Mineira e colocar essa estrutura toda em prol de desenvolver essa atividade, né, mais próxima. E aí, fazendo um grupo de trabalho, onde a gente possa, de fato, trazer essas propostas, trazer os projetos e alinhar. E, assim, eu fico muito feliz na hora que o senhor fala da questão do calendário de eventos, porque, que eu me lembro, acho que desde 2013, eu tenho quase 20 anos de turismo agora, mas desde 2013 eu venho atuando muito mais próximo da gastronomia, e um dos maiores desafios que a gente tem é fazer um calendário de eventos, porque, vira e mexe, a gente encontra eventos acontecendo na mesma semana, nas mesmas cidades, com temáticas muito parecidas. E isso, o que é o ruim disso? Tudo bem, para o turista, para o cidadão, tem várias opções, tem, mas você divide público, você divide imprensa, você divide a publicidade, você divide o patrocinador, você divide os apoiadores e divide o dinheiro. Então, se a gente tiver um calendário de eventos cada vez mais forte, organizado, né? Lógico que a gente sabe que tem um caso ou outro que muda um pouco o período, o clima pode alterar alguma coisa, mas se a gente tiver minimamente organizado, planejado, fica mais fácil para todo mundo, inclusive para os produtores, não terem que ficar aí com o pires na mão. Porque a gente consegue ter algo mais organizado, mais padronizado e de forma a planejar para todo mundo que quer fazer. Então, se eu sou um turista, eu quero ir para o sul de Minas para um evento específico, eu sei quando ele vai acontecer, eu sei o que eu preciso fazer, eu consigo me programar com mais antecedência. E aí a gente consegue, então, fazer que no estado inteiro a gente tenha essa capilaridade e aí os festivais, os eventos gastronômicos aconteçam de forma a gerar economia, movimentar a renda, gerar empregos diretos e indiretos. O turismo, de fato, é dos setores que emprega com mais facilidade, e o custo por emprego é muito mais baixo, se a gente for pensar com outras cadeias produtivas. Na cerveja, eu venho lendo, né, bastante, perturbo bastante os Falcone, o Gustavo e tudo, porque, realmente, quando a gente pega um emprego criado dentro da produção de cerveja, você cria empregos na venda, na comercialização, na atividade turística, na hotelaria. Então, quando a gente fala dos roteiros turísticos em torno da cerveja, para além da produção cervejeira em si, a gente tem outras empresas e produtores, e empresários, e empreendedores e trabalhadores que são envolvidos também. Seja o guia que vai levar aquele grupo, seja o transporte que está sendo trabalhado com ele, seja a hotelaria onde vai ser envolvido, o restaurante onde ele vai parar também. Enfim, a gente tem um leque de opções. Então, agradeço a proposta do grupo, eu acho que ela é extremamente necessária, mas eu acho que, junto com esse grupo, a gente tem que também reativar essas câmaras já oficiais que a gente tem, como a comissão aqui na Assembleia, também o Conselho Estadual de Turismo e outras instâncias que a gente venha também a trabalhar e para poder contribuir. Ok, obrigado. Só fazer uma conclusão minha aqui. Pois não, pode ficar à vontade. Então, concluiu a fala. Rapidinho, né? Por favor, abraço, porque tem seguinte, mais gente. É muito importante, mas nós temos que regionalizar. Sim. Tá certo? Na hora que você leva para o Conselho Estadual, você estadualiza. Uhum. Nós temos que trazer para regionalização. Sim. E grupos de trabalho específico. Pode se debater dentro do contexto. Uhum. Tá certo? Mas, se não, nós voltamos no mesmo erro de sempre. Tá certo? Okay. Então, muito com a FECITUR para isso também, junto com o circuito. Bem. Não, nós estamos fazendo um trabalho com a FECITUR fantástico. Exatamente. Isso. Com a palavra, deputado Virgílio. Pode ser? Virgílio Guimarães, eu quero destacar muito aqui obrigado. A presença também, deputado, da Fabiana Jardim, que é da Secretaria de Turismo lá de Nova Lima. Obrigado pelo comparecimento também. Palavra, deputado. Obrigado. Depois, palavra, Marcelo Campos. Deputado Tramonte, eu queria, Brás, lembrar que houve um grande centro que foi construído aqui,
no governo de Israel, pena que desabou. Era o maior vão livre do mundo. Isso. Na ocasião. Um projeto de Niemeyer, na Gameleira. Infelizmente, não foi retomado depois. Né? Foi... E é o grande gargalo nosso. Um grande gargalo. Isso foi pensado, então, só como registro, que alguém pensou, grande pensou o futuro, e teve aquele acidente lamentável e que acabou abortando esse projeto fantástico daquela época. Pagando caríssimo no turismo. O turismo, com certeza, com certeza. Primeiro, a questão da cerveja, aí eu queria colocar uma discussão que fiz em algum momento a respeito disso, que nós temos a cerveja da grande indústria, temos a cerveja artesanal e temos esse outro modelo que eu até provoquei a discussão aqui. Eu vi várias ideias a respeito disso, mas eu acho que nós devíamos criar a cerveja de mesa. O que seria cerveja de mesa? É cerveja de cozinha. É cerveja igual uma sorveteria. Não tem que registrar coisa nenhuma. Quem vende é que responsabiliza. É a saúde pública que toma conta. É igual você tem, está produzindo alguma coisa. Não tem que ter tributação. É a tributação que tem o cara que faz sorvete e vende seu restaurante. É isso. Cerveja de mesa, ponto final. Tributação igual o prato de arroz com feijão, empadinha que eu vendo, porque não é indústria, é culinária. É culinária. Na Europa, cerveja é alimento. Então, cerveja é alimento. Essa cerveja que eu levanto essa questão aqui, a cerveja de mesa, é equiparada a alimento. Cerveja é alimento. Você pode pôr até um regramento qualquer, até tantos graus alcoólicos, 6 graus, não sei. Mas não seria nem o simples, é o simples total. É a simplificação absoluta. É aquele que faz, que vende, que toma, que bebe. Porque e aí eu vi o representante da cerveja artesanal dizendo aqui, mas como é que ela vai virar grande se ela não consegue produzir, se não consegue vender? Como é que ela um dia vai acumular para vender se ela não vende? Ela vai crescer como? Magicamente, como é que é isso? Eu acho que nós devíamos criar um terceiro grupo, cerveja de mesa. O vinho de mesa, que hoje é o vinho básico, é o Van de Pi, é o vinho. É aquele que vem num jarro, o cara produziu ali, vendeu ali, pôs na mesa ali. Eu acho que nós devíamos ter a cerveja da indústria, nós devíamos ter a cerveja artesanal e a cerveja de mesa. E quem vende a cerveja de mesa, quem toma a cerveja de mesa, quem quer tomar a cerveja de mesa? Eu vou no boteco da esquina e pego um PF e pronto. Se eu não confio lá, eu não como lá. Se eu acho que aquilo tem alguma salmonela, alguma coisa, deputado, eu procuro outro lugar. Me permita discordar, por favor. Cerveja é alimento, tem que ter regulamentação. Porque nós estamos tratando de saúde pública. Cerveja é alimento, ela precisa ter regulamentação. Não precisa. Você não ter pode fazer do Ministério de qualquer da jeito. Da Agricultura, coisa nenhuma. Precisa o feijão ter, que eu como no boteco da esquina não precisa de ter registro. A sorveteria do meu bairro não precisa de ter registro. Mas a comida do boteco da esquina tem que ter registro. Não, sim. Não, é saúde. E se não for fiscalizado, nós temos não problema, é. Sim. Não é. Isso é mundial. Eu conheço não a legislação no mundo inteiro. Mas eu estou propondo uma legislação nova, eu não sou obrigado a seguir a legislação você de mundo nenhum. Você tem que diferenciar, senão você tem uns não. pagando tributo e outros não. Não. Não então, tem. Não tem. Eu tô me dizendo, permita não. discordar. Tudo discordar. Tem que ter regulamentação. A discordância faz parte. Agora, eu quero dizer o seguinte, que o cara que faz, que vende, que bota lá, o alimento aqui é fiscalizado pela saúde pública. Você pode chegar e fechar um boteco, fechar um restaurante, por não observar as questões. Ele não tem que ter registro do Ministério da Agricultura. Ei, porque tem, o Ministério da Agricultura é que fiscaliza a questão sanitária. Não é submetido à Anvisa, é o Ministério da Agricultura. Não é seguido da Anvisa. E isso mundialmente segue essa norma. Então, nós não podemos reinventar a roda aqui, não, deputado. Olha, eu deixei aqui uma sugestão para ser discutida. Eu não estou fazendo projeto de lei nenhum. Agora, eu acho que a cerveja de cozinha, ou que eu estou chamando aqui de cerveja de mesa, devia ter o tratamento que tem uma sorveteria. Que tem a sorveteria do meu bairro. É, o que é, nosso tem modelo hoje. Do ministério. Nosso modelo hoje, eu deputado. Eu dou opinião depois. Funciona assim. Nós temos hoje o setor que são os home brewers, cervejeiros caseiros, que é o que você está chamando de cerveja de mesa, né? Isso. Eu sou um
profundo incentivador, tanto que eu sou fundador da Serva Mineira e da Serva do Rio Grande do Sul até de Manaus, porque eu entendo que a cerveja de panela é a fase embrionária das micro cervejarias. E precisa ser vendida. Então, eles se estruturam, aprendem a fazer bem feito, ensinam a gente a fazer, e depois eles se tornam empresários. Isso. Então, a coisa tem acontecido bem estruturada. E a coisa tem caminhado legal para isso. Tá? Se a gente liberar, qualquer um fabrica de qualquer jeito, não. Quem investiu, quem fez a sua coisa dentro da norma, de acordo com a vigilância sanitária, pode rotular, ele vai sofrer uma concorrência desleal de quem faz de qualquer jeito. Né? Não, você vê nos Estados Unidos, por exemplo, que hoje é o campeão da cerveja artesanal no mundo, é adotado essa norma. Existe a BA, que é a Brewers Association, Associação de Cervejeiros Caseiros. Então, todos seguem esse processo. Tá? Então, eu acho que está indo num processo legal. E essa comissão pode contribuir muito com isso. Pode, mas não podemos desregulamentar e deixar a bel prazer cada um faz o que quer. Eu estou submetendo a cerveja de mesa, que eu chamo de cerveja de mesa, aos regulamentos de qualquer outro alimento. Eu não acho que o fabricante de sorvete vai fazer sorvete de qualquer jeito. Quem produz empadia, quem produz um quindim, um doce qualquer, não é de qualquer jeito. Mas nós estamos falando de bebida alcoólica, você vai ter cara colocando metanol na cerveja aí, pô. Entendeu? É muito sério. A questão de produção de alimento, bebida alcoólica, é uma coisa séria. A responsabilidade é uma bebida milenar. É de quem vende. Eu sei que é, eu conheço a história, aliás, o nosso colega aqui, o professor, já nos disse agora, o professor Cleiton, já nos deu aqui uma aula maravilhosa disso. Agora, eu posso emitir uma opinião aqui. Claro, claro. Posso emitir uma opinião claro aqui? Claro que sim. Posso emitir uma opinião aqui. Eu já te ouvi, você discordou, eu posso deixar uma ideia aqui para ser conversada. Perfeito. A discordância faz parte. Aqui é uma mesa de debate. Claro, claro. Aqui é uma mesa de debate. É a questão do se alguém vai falsificar produto, seja ele qual for, se vai colocar... nitratos absurdos do prato de feijão também pode. Alguém com conservantes venenosos pode. Fazer múltiplo de tudo pode. Sim, mas é passível de fiscalização. Ontem, por exemplo, o Ministério da Agricultura esteve na minha fábrica, recolheu várias amostras, faz análise para ver se está de acordo com o que eu declarei. E eu faço questão que isso aconteça, porque dá legitimidade e segurança ao meu produto. Tudo bem. Você manifestou sua opinião, nós já te ouvimos. Agora eu posso concluir aqui. Perfeito, desculpe, eu não queria interrompê-lo, eu apenas contribuí. Não, foi, enriqueceu, não estou reclamando disso. Eu só estou falando o seguinte: que todos os produtos têm normas fitossanitárias, têm fiscalização, e eu acho que um determinado tipo de coisa pode ter também. Como eu posso produzir aluá num restaurante e vender. Ninguém me impede, igual eu compro no Peru, eu compro a Titia Morada, a Tita Blanca. Cada um faz lá no seu cozinho e vende. Eu não vejo Perfeito. Muita diferença da cerveja, que pode ser vendida da mesma forma. E quando tem álcool, que é o está vendendo aí, qualquer um produz lá um suco, como pode produzir esse chá fermentado aí, que pode ser alcoólico. Kombucha, né? Kombucha. É, kombucha ou kombucha, não sei como é que pronuncia. Ele pode ter teor alcoólico, vai até 6 graus, 5 graus, pode ter. E, enfim, eu não sei por que a cerveja ela não pode ter alguma... Eu posso produzir kombucha, acho que é kombucha, que pode produzir. Eu acho que eu não quero desorganizar a produção industrial, eu quero distinguir o que é uma coisa da outra. Sabe, eu quero distinguir uma coisa da outra. É uma opinião. Eu creio que essas coisas podem ser feitas. Pode ser feitas. Nós tivemos aqui o Festival do Doce, também que foi festejado. Eu já fui no Festival de Doce de Pelotas, que é uma maravilha. A imensa maioria são doces produzidos. Tem muitas fábricas, tem muita indústria e tem muita produção doméstica. Eu não vejo, nós temos em Belo Horizonte feiras aqui de alimentação de produção doméstica, da melhor qualidade. Então, eu só gostaria de simplificar aquele que está dando os seus primeiros passos numa produção de cerveja. É isso que eu quero dizer. Perfeito, perfeito. É uma opinião. É claro que eu não quero, com isso, dizer que cada um vende o que quer, como quer, de jeito nenhum.
Eu não acho que nem churrasquinho de rua pode ser como quer, do jeito que quer. Ninguém pode produzir salsicha do jeito que quer. Tem, tudo tem que ter. Quem sabe, poderia haver, inclusive, autorregulação, associações que certificassem. Alguma coisa tem que ser feita, mas não se pode também travar apenas por ser diferente a cerveja. Ela não pode ter esse tratamento de mesa, como qualquer produto de mesa. Eu creio que tem um certo exagero em algum aspecto aí, respeitando a produção, não quero fazer concorrência desleal, não, nada disso, nada disso. Tanto que nós estamos discutindo aqui a questão do tratamento tributário mais justo para cervejarias. Exatamente. E antes, isso aí é absolutamente correto. Não é? Eu caminho aqui para concluir, mas lembrando que a Minas tem já que o professor Cleito falou aí de alguns dados históricos, professor, eu queria ver que a primeira referência que vi da produção artesanal de cerveja, aliás, está em Guimarães Rosa, na produção da cerveja no sertão, se quem for no texto Recado do Morro, tem lá uma missão científica nórdica que produzia cerveja. Até é curioso, quando eu brindo tomando cerveja, eu gosto, eu falo escola. Escola, já te falei escola, porque está lá. Lá eles falam Skol, virou até uma marca de cerveja no Brasil. Mas é o brinde, não sei se tem tradução, Skol, eu creio até que não. Vem dos países nórdicos, Skol significa saúde em finlandês. Saúde em finlandês. Então, mas só que o nosso roceiro aqui, os nossos batedores da missão, os nossos sertanejos, eles não sabiam o que significava Skol, e eles então brindavam falando escola, e eles imaginavam que escola era escola. Então, isso está em Guimarães Rosa, aí, ambientado por volta da década de 10 do século passado, provavelmente era uma cerveja artesanal já produzida. E só para também fazer uma referência, o deputado Antônio Carlos já saiu, mas a Maria é um personagem de Guimarães Rosa também, e deu nome a uma bela música, um belo balé e um belo vinho. Mas lembrando que a origem, Maria, também está lá no nosso sertão norte mineiro, nos romances de Guimarães Rosa, que faz esse elo tão bom lá com o sul de Minas. E ele que foi médico ali no sul de Minas também, ali durante um período de 30, 32, quando ele foi da Polícia Militar, médico da Polícia Militar, serviu exatamente no sul de Minas, naquele, entre túnel da Mantiqueira e naquela região toda ali, e em Santa Rita do Sapucaí, e em Pouso Alegre, creio que mais algumas cidades ali também. Então, já que todos estão se dizendo aqui do sul de Minas, eu queria mandar uma... pelo menos a minha ligação com o sul de Minas também. O sertão tem lá as mãos dadas com o sul de Minas. Muito obrigado, Tramonte. Obrigado, esse sul mineiro. Deputado Virgílio, com a palavra, Marcelo Campos, diretor de cervejaria Gonçalves, do sul de Minas, Poços de Caldas. Opa, boa tarde. Gostaria de agradecer muito pelo convite de participar. Gostaria também de utilizar o comentário da cervejaria que será aberta ou já foi aberta em Frutal, para poder enfatizar a questão dos empregos. São 400 mil litros dias, 400 mil litros produzidos por dia. Lá na nossa cervejaria, a gente gastaria um pouco mais de um ano para conseguir produzir esse volume, empregando 15 funcionários. Lá eles empregam 150, então... essa diferença de proporção faz com que o setor cervejeiro ele seja muito importante na questão dos empregos também. Comentando um pouco a respeito do vinho, do queijo,
de azeite, da cachaça, né? A gente tem um mix e adição desses produtos, não do queijo, mas a questão de harmonização, sim, para a produção de cervejas artesanais, e isso vai mesclando, né, com algumas frutas também, vai mesclando algumas cervejas diferentes para cada região. Então, a criação do circuito, circuitos em diferentes partes de Minas Gerais, elas teriam por si só já diferenças na caracterização de cada circuito. Você vai num circuito no sul de Minas, seria com cervejas produzidas que são totalmente diferentes ou que teriam características específicas da região que não teriam no leste, que não teriam no norte, que não teriam no oeste de Minas, na parte central, né? Então, isso faz com que você tenha uma regionalização e uma implicação muito importante no turismo, né? Eu gostaria de ressaltar esses pontos e enfatizar a importância da criação desse circuito cervejeiro para todas as cervejarias. Obrigado, Marcelo, e você ter vindo lá do sul de Minas para poder participar desse evento. Vou chamar agora a... Pois não? Pois não, Mitre? Deputado Mitre? Eu gostaria apenas de... Eu tenho um compromisso agora. Eu tenho um compromisso agora às 18 e ainda vou para o sul de Minas. O Virgílio está dizendo que hoje o Pernoy tem campanha. Então vai. Boa viagem. E eu me esqueci de dizer, eu acho que esse debate, Mauro, ele é extremamente importante. Abaixar os impostos ou retirar os impostos, e a outra ponta, que é a ponta do financiamento. Eu estive com o doutor Sérgio Guzmão, presidente do BDMG, juntamente com o seu chefe de gabinete, o Lucas, e pedi para fazer um estudo para ver, conversei com o Jonas rapidamente aqui também, para ver se faz um estudo para fomento especial aí de cerveja, de micro cervejarias, porque muitas vezes a pessoa já está produzindo ali com 3, 4 ou 5 funcionários. Se tem uma linha de crédito especial, específica, com juros baixos, ou com subsídios, de repente passa a ter 10 ou 15 servidores. E, querendo ou não, unindo o governo do Estado, as entidades privadas, a nossa comissão, e mais o braço empreendedor, eu acho que Minas Gerais sai ganhando, né? Muito obrigado, desculpe me ausentar. Acho até que poderia convidarmos para alguém do BDMG para a próxima roda de debate, que eu acho que pode ser que seja fundamental para o crescimento das cervejarias no nosso estado. Okay. Muito obrigado. Obrigado. Bom, com a palavra agora, Fabiana Regui. Depois eu passo a palavra para Renata, que você tem que fechar o jornal também, né? Acho que as duas, uma tem aqui para a rádio. Não, se a Renata estiver atrasada, eu posso esperar. Não tenho, não tenho. Você está atrasada, Renata? O meu é só bem breve. Você pode ficar à vontade. Tá, Renata. Espera aí, deixa eu falar. A Renata Brito é jornalista do jornal O Tempo. A coluna dela chama Cerveja e Cultura. Pois não. Boa noite para todos. Só corrigir o deputado ministro, falou que eu entendo tudo de cerveja, tudo. Não, você foi muito otimista. Ah. Mas, assim, não falta humildade e boa vontade para aprender sempre. Ah. Quem entende tudo é o Falcone, que está aqui com a gente, nosso xamã da cerveja. Isso aí é mestre, né? Mas, meu trabalho, eu vim aqui muito na condição de ouvinte, para ouvir também todas essas questões e poder contribuir divulgando, cobrando dos senhores que isso, tudo isso seja efetivamente... que sejam feitas propostas, né, para beneficiar o setor, que é um setor que está aí crescendo. Nós temos, ontem eu conversei, por exemplo, com o Carlo Lapoli, ele é presidente da Brasserva, ele me disse que o setor de cerveja nacional está crescendo, este ano, a expectativa, né, 30%, e isso é um número alto diante da crise que a gente vive aí, e que um dado que ele me passou também é que a cada 3 dias, duas cervejarias são criadas no Brasil. Então, é um setor crescente, porém, que precisa de incentivo para que cervejarias não sejam só criadas e fechadas lá na frente. Então, precisa desse incentivo, sim. No nível municipal, a gente já teve aí essa aprovação da lei dos brew pubs. Agora, precisamos também de incentivos do Estado, que pode ser feito coisa, sim, a gente sabe que ele está quebrado e tal, mas tem jeito, sim, claro, porque o setor sendo beneficiado, o Estado também ganha, porque exige geração de renda, exige geração de emprego. E aí, se me coloco à disposição das associações, sindicatos, cervejarias, todo mundo, sempre que precisar, a gente está aqui sempre no sentido de divulgar, de, né, qualquer situação desse tipo. E
E aproveito rapidinho para agradecer ao Jornal Tempo por ter esse espaço dedicado à cerveja. Bom. Parabéns, Jornal Tempo. É uma página inteira todo domingo. É difícil, é uma luta, foi uma luta ter conseguido, mas também o nosso setor precisa dessa divulgação e ter isso toda semana é muito bom para nós e para todo o setor. Então, qualquer demanda, qualquer sugestão que todo mundo tiver, pode passar para a gente. Leva o nosso abraço ao pessoal do Jornal Tempo. E eu queria me desculpar com os demais convidados. Eu realmente preciso ir embora, porque a coluna fecha hoje. Coluna. Eu queria muito ouvir o que todas as pessoas têm a falar. E ouçam muito, com muita atenção, tudo que o Falcone tem para dizer, que ele é um cara muito conhecedor do mundo da cerveja, reconhecido aí mundialmente. Que bom. Tá, joia? Gente, obrigado. Obrigada, uma boa noite a todos. Fabiana Regui? Pois não, Fabiana Regui, ela é jornalista da coluna Pão e Cerveja da rádio CDL-FM. Essa coluna já tem 10 anos, né? É. Estamos completando 10 anos agora com Pão e Cerveja. Estamos completando 8 anos aí com a Academia Sommelier de Cerveja, cujo meu sócio Marco Falcone e Jaqueline estão presentes. Nós fundamos isso em 2012, somos a terceira escola de sommelier de cerveja do país a ser fundada. Então, a gente já tem uma caminhada grande nesse mercado. A primeira coisa que eu gostaria de falar é sobre esse crescimento que é muito alardeado no setor. Eu acho que a gente precisa muito da ajuda institucional para a gente saber os números corretos. Acho que há muito alarde em falar em crescimento, mas a gente não tem os números de cervejarias que estão fechando, e é uma realidade. Temos várias cervejarias fechando por falta de condições de ficar abertas. Por quê? Porque a nossa competitividade é baixa. Não temos competitividade no mercado, pagamos alta tributação, muito mais do que as grandes empresas, né, as grandes indústrias, e há que se ter, sim, um regime especial para cervejarias. Algum regime que aumente essa competitividade, porque senão outras vão quebrar. Discordo um pouquinho do deputado Virgílio, acho que a gente não pode canibalizar o mercado, eu acho que abrir para a cerveja de mesa e para qualquer um sair vendendo sua cerveja não ajuda em nada nesse momento. Acho que a gente já tem muitas cervejarias abertas, tentando se manter abertas, tentando chegar ao mercado sem conseguir, e há uma canibalização, sim, do setor. Então, uma pequena não pode matar a outra, uma pequena não pode engolir a outra, e se a gente não aumentar o market share, e a gente não consegue fazer isso, a gente está no 1,7 de market share há 15 anos e nunca se passa disso, e fica se fazendo alardes que estamos abrindo novas cervejarias. E daí? E quais fecharam? A gente não tem esses números, então acho que a gente precisaria muito dessa ajuda institucional para saber fazer um diagnóstico sério e correto do mercado, para que a gente possa definir ações em relação a isso. Agora, penso que um circuito turístico, gastronômico, que envolva cerveja, e eu não quero colocar a cerveja separadamente desse turismo, como eu vi todo mundo falando, temos o vinho, temos o queijo, temos o azeite, temos também a cerveja. Temos a cerveja muito antes de todos esses, né? Minas Gerais foi o primeiro estado, estou errada, Marco? Primeiro estado cervejeiro do Brasil. Fomos os primeiros a fabricar cerveja no Brasil através de Juiz de Fora. Então, como que a gente pode estar aqui falando a cerveja e deixando ela sempre de lado? Acho que falta um pouco isso também, essa apropriação do governo em relação a esse patrimônio que a gente tem, que é a cerveja. Por que não levar a cerveja nos eventos que o Estado promove? Por que não levar a cerveja nas expedições e viagens que o Estado faz? Por que não promover eventos sérios, como foi dito aqui, ou até mesmo trazer eventos que já estão consolidados no país? Temos um Estado que é estrategicamente bem colocado, temos muito melhor forma, muito mais condições de receber as pessoas do que lá em Blumenau, que se apropriou de um evento que era particular e virou o maior evento cervejeiro do Brasil em 5 anos, porque houve, sim, um apoio institucional da prefeitura da cidade, não foi nem do governo do Estado, da prefeitura da cidade, que, inclusive, transformou a cidade na capital da cerveja. E é uma cidade que não tem acomodação para os turistas quando vamos, é uma cidade longe, você não tem aeroporto, você não tem como chegar. Olha o que a gente tem aqui de facilidade para trazer isso para cá. Então, acho que, sim, a gente tem todas as condições de transformar Minas Gerais num polo cervejeiro de verdade, para turismo cervejeiro, e acho que a regionalização é o caminho. Pegando como exemplo os Estados Unidos, um mercado importantíssimo, que hoje tem 12% de market share das cervejarias artesanais, conseguem ocupar esse espaço grande no mercado,
Hoje, eles não fazem um movimento de nacionalização dos seus rótulos. As pessoas precisam viajar pelo país para tomar as cervejas em cada local. Então, eu vou para o Colorado para tomar a cerveja do Colorado, eu vou para a Califórnia para tomar as cervejas da Califórnia, e isso é o que a gente deveria fazer. Brasil é, um país imenso, e Minas Gerais também é um estado imenso, cheio de diferenças dentro do próprio estado. Então, acho que a gente pode fazer vários circuitos, devemos fazer as pessoas virem a Minas Gerais tomar a cerveja de Minas Gerais. É assim que a gente vai crescer, não tentando levar a cerveja para fora. Isso a gente já está fazendo há muitos anos. Quantos anos a gente faz? Eu mesma, semana que vem, estou indo para um evento em São Paulo para levar cerveja e queijos mineiros, porque faço esse cruzamento dos dois mundos. Acho que tem tudo a ver a gente colocar queijo junto com cerveja, junto com azeite, junto com os vinhos. Isso é totalmente possível. Mas acho que este caminho é muito mais longo e menos produtivo para nós do estado e vai gerar muito menos para nós, como empregos, como renda, do que a regionalização. Então, acho que o caminho é trazer as pessoas, venha tomar cerveja mineira em Minas Gerais e fortalecer isso, entendeu? E colocar isso como uma posição institucional do estado e não como iniciativas privadas como as que a gente vem fazendo há 20 anos, né? Eu tenho 12 anos só de mercado, Marco tem 20 e tantos anos, temos outros cervejeiros aqui sentados que estão aí trabalhando há 20 anos tentando fazer isso, tentando colocar seus produtos. Então, acho que a gente precisa dessas questões, né? De um regime diferenciado, sim, regime tributário diferenciado, incentivos fiscais para os pequenos, para aqueles que são pequenos, que estão encaixados no Simples, e trazer as pessoas para tomar cerveja aqui. Nos colocarmos no país como um estado cervejeiro. E lá fora a gente já é. Porque em 2014 nós ganhamos o maior prêmio, a melhor cerveja do mundo foi daqui, né, da Vals, que logo depois foi vendida para a Ambev. Por que que a Ambev escolheu a Vals? Não porque ele sabia que em Minas Gerais tinha uma cervejaria familiar chamada Vals, mas porque ela ganhou um prêmio importantíssimo lá fora. Então, eu acho que é essa imagem que a gente tem que colocar para incrementar, sim, e trazer geração de renda, de emprego para toda a cadeia cervejeira que a gente tem hoje em Minas Gerais. Obrigado, Fabiana. Obrigado. Eu vou passar a palavra para o deputado Bartô, depois a gente vai passar a palavra para o Alexandre Sander, da Secretaria de Governo de Minas Gerais, e depois para a Vani Maria, que é lá do SENAC. Bartô, deputado, sua palavra, suas ordens aí. Obrigado, presidente. Boa noite a todos. Já passamos aí 18 horas, né? Primeiro, só falar com a Fabiana Regui, que eu já ouvi muito seu programa. Sou um fã da cerveja artesanal. Lembro até hoje, quando começou aquela feira ali na Praça das Quatro Estações, você comentando que era a primeira edição e tal, etc., que você foi lá conferir de perto. Já fui muito lá também. Estou aqui hoje nessa comissão justamente porque eu sou um grande fã de cervejas artesanais e gosto bastante. Inclusive, as nossas aqui de Minas Gerais são realmente referências, aí, eu acho que não só nacional, mas como mundial. Como ela própria falou, a própria Vals, aí, o tanto de prêmios que ela já ganhou, hoje já está totalmente vendida para a Ambev, e o Zé Felipe, que é um dos cervejeiros lá, o cervejeiro-chefe, agora está produzindo até nos Estados Unidos. Então, você vê que é referência, e ganhando muitos prêmios lá nos Estados Unidos, inclusive, que já estou sabendo. Então, só deixar claro aí que essa referência nacional a gente tem que realmente ajudar com que ela continue e prospere cada vez mais. Só que, como eu sou um liberal, eu vejo muito que a ajuda do Estado deve ser não atrapalhando, né? Acho que a questão aqui, falando sobre tributação, simplificação das formas de como tributar também, acho imprescindível a gente caminhar cada vez mais nisso, não só, não só para cervejarias, como para todo o setor empresarial aí de Minas Gerais. E queria até discordar um pouquinho, tá, de tanto da Fabiana quanto do senhor Marcos Falcone, né? Que falaram que acho que não pode abrir tanto o mercado, de quebrar regulamentações, né, que poderia ter um caso que o senhor citou, de colocar o metanol, que é muito perigoso até para a própria visão, dentro das cervejas e tal. Por ser liberal, eu defendo muito, realmente, que o Estado não venha intervir. Para mim, o Estado tem que defender apenas o direito da liberdade, propriedade e vida do indivíduo. Então, se uma cervejaria coloca um álcool que é danoso à saúde e de forma errada, não aberta para a população, ela está fazendo ou de má fé ou de forma negligencial.
E aí sim que o Estado tem que intervir, indo atrás das cervejarias e fechando elas, não só multando, mas fechando e dando penas pesadas, que só assim que ela vai controlar o mercado como um todo, porque o Estado não tem capacidade de fiscalizar todos os setores da economia, e nem mesmo um setor só para todos que estão produzindo. Mas o poder fiscalizador é necessário. Uhum. O poder mínimo que o Estado tem que ter é o poder fiscalizador, principalmente na área alimentar. Uhum. Mas o que eu defendo aqui, no caso, é que, mesmo que ele venha fiscalizar todas as cervejeiras, todas as cervejarias, né, ele não teria corpo suficiente para poder estar vendo todos os processos que são feitos dentro da cervejaria a todos os momentos, e sempre, quando há má-fé, eles acabam executando, até mesmo, talvez, até subornando o próprio fiscal que vai lá. Então, para mim, eu prefiro pegar todo esse investimento estatal em agentes fiscais, em estrutura fiscal, em discussões sobre regulamentações, e voltar ele para a polícia e justiça. E aí, sim, quando tiver alguma denúncia, alguma questão, a polícia poder agir de forma rápida, a poder colher todas as provas que possam realmente julgar, e a justiça agir de forma rápida também para já tirar essa empresa do mercado e dar uma punição mais do que exemplar, para que as outras tenham medo de fazer isso, e assim não precisar nem de fiscal lá fiscalizar ela. Mas é assim que já ocorre, entende? Uhum. O que acontece? As cervejarias todas são livres para fabricar suas cervejas. Logicamente, elas têm que seguir uma série de parâmetros, né? E elas obtêm o seu registro, e elas são fiscalizadas aleatoriamente, né? Uhum. Naturalmente, se existe algum problema, então ela vai ser punida. Uhum. Exemplo, o rótulo antigamente tinha que ser aprovado pelo Ministério da Agricultura, então o processo demorava um ano. Hoje não, ele faz o rótulo como quer. Se ele não atendeu a legislação, numa eventual fiscalização, então ele vai responder por aquilo. Então, eu acho que nós caminhamos para um bom processo de desregulamentação. Isso. Nós temos uma série de práticas que a gente pode, através da comissão, né, melhorar isso. Entende? Então, essa é a forma que eu considero. Falcone, é só a gente deixar aí, no final, você está okay. Na lista para falar aqui, tá, para a gente, discutir. Ok, porque foi pontual. Tá. Ok. Pois não... Então, deputado, só para concluir, que eu já estava no finalzinho, até entendo, até agradeço, viu, presidente, pela intervenção. Acho que aqui é uma causa que tem uma ordem toda, apesar de eu não ligar muito, não, até acho bom, porque aí dá para trocar e sim falar um pouco mais. Só que, enfim, obrigado, presidente. Então, só para concluir, estou colocando aqui à disposição meu gabinete, junto à comissão também, sempre poder trabalhar em prol de diminuir a tributação, em prol de diminuir toda essa questão burocrática, né? O próprio ST, essa substituição tributária, de uma forma muito pesada, fica colocando um preço na cerveja para poder repassar e cobrar essa substituição, de forma que já tive reclamações aqui, que é muito alto o preço que eles colocam e não condiz com a realidade. E bem também no ponto de ir atrás das empresas que estão fraudando de forma ilegal, produzindo cervejas, como bem apresentado aqui, cervejas de forma, né, fraudes mesmo. Né? Então, contar aí com meu apoio nesse sentido. Obrigado. Obrigado, deputado Bartô. Vou passar a palavra agora para o Alexandre Sander, ele que representa também o governo do Estado, né, da Secretaria de Desenvolvimento do Governo de Minas Gerais. 5 minutos, por favor. Muito obrigado, novos deputados. Sou cervejeiro, discípulo de Mestre Falcone, aluno de Fabiana Regui, e hoje, aqui representando o governo de Minas Gerais, na figura do nosso secretário Vitor de Mendonça, de secretário de Desenvolvimento, e o subsecretário Fernando Passalho, de Desenvolvimento Regional. A palavra de ordem no governo de Minas é desburocratização. Fazer o que for possível para desburocratizar, para o fomento de novos negócios. A superintendência, onde eu estou alojado, nós vamos justamente trabalhar na captação, no mapeamento de novos negócios que podem ser fomentados e desenvolvidos em qualquer região de Minas Gerais. Nós estamos aqui com a maioria de representantes da região metropolitana, salvo exceções, mas a ordem, a ideia é fomentar não só a cerveja, não só o turismo, qualquer tipo de negócio em qualquer região de Minas Gerais, juntamente, obviamente, com demais secretarias envolvendo turismo, e coloco a secretaria à disposição para quaisquer projetos que possam trabalhar na ordem de desburocratizar e fomentar a criação de novos negócios. É muito importante mesmo. Obrigado.
Passar a palavra agora para a Vânia Maria, que é do SENAC. O SENAC sempre que está aí junto conosco, em todas as comissões, né, em todas as audiências, a gente agradece a presença também. Com você a palavra, por favor, Vânia. 5 minutos, por gentileza. Obrigada. Eu gostaria de lembrar como começou essa parte histórica aqui nessa audiência, né? E pensar que as coisas acontecem em Minas Gerais e, quando você vê, já está ganhando prêmios lá fora por esforço individual das pessoas, né? E o que mais faz falta hoje, que a gente sente, porque não é, alguém falou de marketing, né? Mas o melhor marketing é a verdade. Não existe marketing que supera a verdade. E, se você for pensar, que se a gente começar a publicar o que a gente faz, começar a registrar isso, nós vamos ter essa documentação a nosso favor, né? Quando se contou da parte da história da cerveja, né, nós já ganhamos prêmios e produzimos cerveja desde 1820 em Minas Gerais. Isso através de um programa que chama Primórdios da Cozinha Mineira, em que a gente procura, através da regionalização, entender o histórico de cada lugar, de cada território de Minas Gerais, né, contados pelos registros que não são nos livros de histórias populares, nos documentos e nos livros do próprio território, né? Então, eu falo aqui do território do Santuário do Caraça, onde era produzida a cerveja de 1820. Essa receita dessa cerveja está lá até hoje, né? É uma tecnologia, um modo de fazer muito ligado aos mosteiros. E nós temos hoje, tanto o professor Cleiton quanto o doutor Otávio falou do valor do nosso patrimônio. Então, esse patrimônio alimentar, ele está descoberto desse registro patrimonial, necessário que entendamos como que ele fundou, como que ele começou e como que ele se desenvolveu. São 9 pontos, né, de trabalho que a gente precisa pesquisar para que a gente coloque Brasil afora e mundo afora como começou isso aqui. Quando começa o ouro, vem o mundo inteiro para aquele lugar do ouro, com as verdades e as culturas milenares para aquele lugar. Foi isso que a gente recebeu. Esse que é nosso diferencial de origem. Essa que é a nossa pegada, que a gente não pode esquecer dela o tempo todo, né? Então, quando a gente passar para entender cada um de nós como foi formado, de que jeito, nós vamos enxergar isso com uma outra grandeza, de uma outra forma. Isso é nosso, ninguém tira de nós. Não tem concorrência lá fora que tem isso. Isso é nosso. Puramente nós. Então, era esse recado que eu queria dar. Ótimo. Esse programa se chama Primórdios da Cozinha Mineira, e a gente já estamos desde 2015 no território entre Serras da Piedade e Alcaraça. Esse ano começamos um trabalho no sul de Minas, né, através de São Sebastião do Paraíso, Maria da Fé e mais 5 cidades do entorno, e também na região de Tiradentes e Barbacena, né? E a gente quer, se Deus quiser, estar em qualquer lugar, em todos os cantos de Minas Gerais, publicando e referenciando o que a gente tem de valor em cada cantinho de Minas Gerais. Esse é nosso projeto maior hoje no SENAC, né? Como escola, e que precisa registrar e trabalhar isso aí e passar isso para frente. Obrigado. Realmente, se você puder está sempre informando a gente sobre isso, que essa comissão também quer se encaixar nisso daí. Com certeza, viu? Vamos somar esforços aí. Com a palavra também agora, a Jaqueline de Oliveira Silva, representante da Confraria Feminina de Cerveja. Jaqueline, fica à vontade. Você tem 5 minutos aí para fazer das suas palavras, por favor. Pode ir. Vou ser breve. Obrigado pelo convite. A importância da Confesse, eu sempre costumo dizer no início de qualquer explicação, somos uma confraria de mulher? Ah, mas uma confraria de mulher? E daí? Hoje, mulher já bebe cerveja. Mas isso tem 12 anos, e há 12 anos atrás o mercado não era como ele é hoje. Ele não tinha cervejas para você comprar ali no boteco da esquina, no supermercado e à mão. E Fabiana foi uma das participantes também, hoje ela não está, continuamos, o nosso papel é de difundir a cultura cervejeira. Fico muito feliz de vocês estarem reunidos aqui com tantos representantes para tratar de um assunto, e espero que tudo que seja feito tenha em mente que teve um caminho que já foi percorrido por essa comunidade cervejeira. Ela se uniu, ela lutou, o mapa não sabia como que
identificava. Os processos de caseiros eram feitos com panelas que iam lá no mercado e se cortavam. Então, assim, é um grande momento da cerveja. Eu só espero que as pessoas entendam e valorizem esse momento, que possam realmente fazer um trabalho com tudo que foi dito aqui. Nas galerias estão as pessoas que sofrem com o dia a dia da cerveja. Eu não estou, Marcos está, você está, né? Elas precisam ser ouvidas, elas são os principais atores. Nós estamos aqui de coadjuvantes, ajudando neste processo. Então, assim, que não seja uma moda, que seja realmente um projeto que a gente quer muito. E eu tenho certeza que todo mundo que está aqui está disposto a ajudar um pouquinho para ele se concretizar. Que bom, que bom. Muito obrigado. Registrar a presença também aqui do Bruno Parreiras, que é diretor da cervejaria CUD. Bom, com a palavra agora, Marcelo Maciel, diretor da cervejaria Astúcia. 5 minutos, por favor, querido. Fica à vontade aí. Olá, tudo bem? Ótimo. Eu estou aqui na essa lei de Belo Horizonte, eu fui um dos incentivadores junto com o Gustavo. A gente propôs essa lei para um vereador e para o prefeito e acabou passando essa lei. E eu tenho algumas propostas aqui. Foi falado muito da pauta da cerveja, que a pauta hoje é fácil de tirar, mas a pauta ainda demora 30, 40 dias para sair uma pauta. A cerveja artesanal é uma cerveja ágil. Tem cervejarias que criam 2, 3 receitas por mês. Então, a cervejaria faz a cerveja para ela vender e tirar a pauta, para ela pagar menos imposto, ela vai demorar 30, 40 dias. A cerveja fica pronta em 20. Então, a minha proposta é a seguinte. Hoje, o MVA da indústria de cerveja, a cerveja você pode pagar o imposto de substituição tributária pela pauta ou pelo MVA. O MVA da cerveja é de 140%. E o MVA de outras bebidas, como, por exemplo, a cachaça, é de 61,05%. Esse 140% significa o quê? Eu vendi por 10, o Estado está estimando que o bar vai vender a 24%. Então, paga-se o ST sobre os 14 excedentes. Se isso fosse reduzido para o que é real, não existiria hoje, igual em Minas Gerais, que tem mais de 1.800 itens de cerveja na pauta. Tem mais de 1.800 itens de cerveja na pauta porque o MVA é alto. Todas as cervejas têm que pedir pauta porque ela é acima da realidade do mercado. No mercado, o bar cobra 40%, 50% sobre o preço de venda e é cobrado sobre 140%. Então, esse é um item que eu acho que facilitaria, desburocratizaria o Estado, não teria tantos pedidos para o Estado analisar de pauta de cerveja e resolveria parte dessa questão da pauta. Você elimina... Não, reduz só o valor, porque a substituição tributária hoje é paga, 90% da cerveja é paga pela pauta. É só cervejas novas. O cara criou uma cerveja hoje, até sair a pauta, ele vai pagar sobre 140%. Aquela cerveja chega mais cara no mercado por não ter saído a pauta. Ele vai lá, ele vende a cerveja por 10, por base, ele vai declarar para o Estado que o bar vai vender a 15. Ele vai fazer as contas, provar para o Estado que vai vender a 15 e o Estado vai cobrar o ST sobre aquela diferença de R$5. E hoje não acontece isso. O Estado estima que é 140%. E não é real isso. Entendeu? Outra proposta que eu trouxe é uma proposta que saiu no Paraná, que é na parte de turismo. O governo do Paraná, há pouco tempo atrás, colocou uma lei que nos estádios de futebol é obrigado a vender 20% das cervejas, tem que ser cervejas artesanais produzidas no Paraná. E aí, Marina? Vai anotando aí a Marina, ela, que é a Secretaria de Estado, Cultura e Turismo, ela vai anotando tudo que exatamente, você está falando ali. Essa é uma outra, já está se antecipando aí. Boa, boa informação. Tá? O Estado do Paraná fez essa lei esse ano. Ceará também, né? Ceará também. Então é isso. Eu comecei na cerveja, eu estava no vinho, de repente, porque eu não gostava da cerveja comum, e de repente eu falei assim. Como que eu faço para tomar essas cervejas boas em qualquer restaurante que eu gosto? Eu gosto da comida daquele restaurante, mas aquele restaurante vende a cerveja que eu não gosto.
E hoje, às vezes, o restaurante não vende a cerveja que eu não gosto porque ela é cara para ele. Entendeu? Então, eu acho que isso a gente tem que aliar a gastronomia com a bebida, com a cerveja, que acaba não tendo em alguns restaurantes, porque não. É caro para o restaurante, o público dele não vai consumir. Então, bom, é isso. Marcelo, obrigado pela sua informação. Inclusive, nós já estamos falando com a assessoria aqui para se propor esse projeto de lei pela mesa nossa aqui, pelo nosso grupo, pelos deputados que estão aqui. Okay. Viu? Valeu. Já vamos fazer imediatamente, já vamos propor isso daí. Obrigado, parabéns pela sua ideia. Valeu. De os estádios venderem e serem obrigados também, já que vende tudo quanto é bebida aí, né? De várias marcas, que venda também artesanal. Nada mais que justo. Obrigado. Vamos falar agora com Marco Falcone, fundador da Academia Sommelier de Cerveja. Marco, 5 minutos, por gentileza. Pessoal, deputado, me perdoe, primeira interferência naquela hora, né? Mas aqui nós somos porque democráticos. Eu acho que tinha que ser pontual, porque senão a gente perdia o... Claro, nós somos democráticos aqui, pode ficar tranquilo. Bom, em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite, pela oportunidade de estar aqui. Eu tenho aqui representando três frentes. Academia Sommelier de Cerveja, sou sócio da Fabiana e da Jaqueline. Nós temos um pioneirismo enorme. Nós, eu e Fabiana somos os primeiros brasileiros a serem formados pela Domens Academy de Munique, fora da Alemanha. Então, nós trouxemos o conhecimento do sommelieria de cerveja para o Brasil. E hoje nós já formamos uma base de quase 450 alunos que estão atuando no mercado ativamente. Isso é trazer conhecimento, é trazer cultura. Talvez seja a escola mais importante de sommelieria de cerveja do Brasil hoje, e nós estamos trazendo outras atrações a cada dia. Agora, na semana que vem, por exemplo, está vindo um grande mestre cervejeiro norte-americano falar sobre lúpulo no auditório da FIENG, que é uma coisa que Belo Horizonte está sobressaindo no mercado. Falo também aqui pelo Sind Bebidas, do qual eu sou vice-presidente, né? Tenho o prazer de trabalhar com a Tatiana, que muito bem já falou aqui. E temos feito um trabalho fantástico desde 2005. Agora nós estamos com uma frente integrando todo o Estado na cultura cervejeira. Nós temos um programa chamado PECIR, que é o Programa de Competitividade Industrial, onde nós estamos levando a cultura cervejeira para cada canto de Minas Gerais. Então, já há 2 anos, nós fizemos já esse programa no sul de Minas, em Pouso Alegre, em São Lourenço. Fizemos em Patos de Minas. Fizemos em Juiz de Fora, Zona da Mata, onde nós formamos, conseguimos aprovar a primeira APL, Arranjo Produtivo Local, para cerveja artesanal, e depois na região metropolitana de Belo Horizonte. Fomos para o Triângulo Mineiro, onde levamos esse programa também para Uberlândia, e agora o nosso próximo passo é Montes Claros, norte de Minas, ser contemplado. Então, nós estamos criando um novo mundo, um novo universo. Tá? Isso tudo integrando as cervejarias de Minas, cervejas artesanais, no único conceito. E para poder fazer essa diferenciação, porque a nossa grande competição hoje, e o que realmente nos preocupa, é o poderio econômico das grandes cervejarias. Ou seja, fazem dumping, colocam cervejas que deveriam estar custando R$15 a R$2, sendo que não paga nem a lata no supermercado. Né? Então, realmente, é muito difícil para a gente conseguir vencer. Então, nós tivemos uma série de providências, e há 3 anos nós começamos um estudo junto com o Senai, junto com o Sebrae, a FIENG encampou isso, que foi o estudo de desenvolvimento da marca coletiva da cerveja de Minas. Tá? Então, nós criamos a marca coletiva, fizemos estudo aprofundado, fizemos uma pesquisa de mercado para descobrir como é que Minas Gerais é desenxergado no Brasil inteiro. Então, o ponto principal foi que era pela gastronomia. Né? Então, onde que entra a cerveja artesanal aí? Então, nós descobrimos, por exemplo, que em Blumenau, no Santa Catarina, era por causa da colonização alemã. Em Minas Gerais, não. É por causa da gastronomia mesmo. E aí aconteceu uma coisa fantástica, que na criação da marca, quando ela foi desenvolvida, depois a Tatiana vai distribuir o folhetim para todos, ela foi criada com uma, como se fosse uma digital, né? Uma garrafa de cerveja artesanal representando as montanhas de Minas, né? E no alto uma bandeira. E aí nós nos baseamos na querida Dona Lucinha, que muitos anos palestrou junto comigo, e ela dizia o seguinte... Por que a gastronomia mineira é diferente? Né? Porque o mineiro, quando quer fazer bem feito, ele esconde atrás da montanha e faz. Quando ele viu que ficou bom, ele sobe a montanha e fica a bandeira. Por isso que a marca tem a bandeirinha em cima. E o nome é Cervejas de Minas, com o slogan Livres por Tradição. Porque o mineiro,
adora a tradição, mas ele ama muito mais a liberdade. Isso é a cerveja artesanal mineira. Tá? Isso tudo aí é ligado. Eu também sou proprietário da Falck Beer, que é uma das cervejas pioneiras. Né? A gente está trabalhando cultura cervejeira. O slogan da minha cervejaria é que a cultura da cerveja, né, que a gente quer levar conhecimento. Então, essa coisa de ensino de cerveja nos entusiasma muito. Eu tenho muito orgulho de ter sido o coordenador do programa do Pronatec. Nós juntamos o governo federal com o governo estadual e criamos o programa Pronatec há 2 anos para poder instruir pessoas de baixa renda para produção de cerveja e vendas técnicas de cerveja. Nós formamos 60 alunos em Ribeirão das Neves, baixa renda, 60 alunos em Nova Lima. Foi um programa fantástico. Vários desses alunos estão empregados hoje, etc. Infelizmente, o programa não prosseguiu, gente. E aí eu tenho que fazer uma crítica por problemas políticos. Muitas vezes, o pessoal do governo federal não dava com o pessoal do governo estadual e com a prefeitura onde estava sediado, né? Então, a coisa morreu. Eu acho que talvez fosse uma coisa para essa comissão levar para frente. Tá? É. Eu... Sim. Aham. Quando foi feita a marca coletiva das cervejas de Minas, coincidiu com a última edição do Festival de Cervejas em Blumenau, que hoje é a grande vitrine de cervejas no Brasil. E a minha defesa, na época, e a gente tentou isso através do Fim de Bebidas, mas acabou não dando certo, é que a gente levasse um bloco de cervejarias com a marca mineira, como se fosse um trilho de trem, né? Um trem mesmo, e a gente colocasse... A marca mineira dentro do festival. E, porque hoje é muito difícil que as cervejarias levem isoladamente os seus produtos para lá. Então, quase nenhuma tem participado do festival. Entendi. A gente não está tão presente lá, porque fica muito caro. Então, eu pensei, poderia ser uma iniciativa total, né, das cervejarias como uma marca coletiva e a gente fazer um bloco de Minas Gerais dentro desse festival. Boa ideia. Para trazer a vitrine, sim, entendeu? Essa ideia foi concretizada no Rio de Janeiro, no Mundial da Labière. Nós levamos 7 cervejarias mineiras com a marca Cervejas de Minas Livres por Tradição. Foi um sucesso muito grande, mas foi uma dificuldade muito grande, faltam recursos. A gente precisa de, né, incentivo e recursos. Precisamos. Fazer isso, o apoio, né, institucional aí do governo seria interessantíssimo, muito importante. Então, gente, esse tipo de ação é muito importante. Eu gostaria muito que a comissão abraçasse a proteção dessa marca Cerveja de Minas, claro, o incentivo disso, porque esse é um dos caminhos que nós podemos prosseguir, né? Vejo outros assuntos importantíssimos, como, por exemplo, a questão da substituição tributária, da gente conseguir baixar esse valor, né, Marcelo? Muito bem colocado por você. E eu acho que tem muito a ganhar, essa iniciativa é muito boa, e vamos seguir. Quero parabenizar o belo trabalho que está fazendo a Marina Simeão na Frente Gastronômica Mineira, que sempre acolheu a cerveja artesanal, e eu acho que a cerveja artesanal é um forte aliado na conquista dessa classificação, né, como BH, como cidade que está concorrendo agora, né? Então, pessoal, isso que eu queria colocar. Obrigado, Falcão. Tá bom? Obrigado, a gente agradece mesmo. Okay. Mais alguém gostaria de fazer uso da palavra? Pois não? 5 minutos, por gentileza? Pois não? Eu também quero pedir licença, porque eu preciso ir para o sul de Minas. Espera aí, aguenta aí. Mas queria dizer o seguinte, as audiências públicas, e principalmente as audiências que já aconteceram e vão acontecer ainda nessa comissão, serve para que a gente aprenda muito mais do que nós possamos contribuir com outras coisas. Por exemplo, essa ideia que eu achei fantástica, que o Marcelo traz em relação a esse projeto de lei lá no Paraná. E Marco, que entende da legislação, e outros aqui, queria deixar também o gabinete à disposição e também a nossa comissão. Aquilo que cervejeiros perceberem de falha de legislação, de brechas na lei, ao mesmo tempo de políticas públicas que podem ser propostas aqui, e de proteção por parte da Assembleia Legislativa na criação de leis que visem aí o fomento e o empreendedorismo, nós estamos à disposição. Acho que é o tipo de política pública que tem que ser construída em conjunto. Com exceção, acho que, do deputado Virgílio Guimarães, não tem nenhum cervejeiro aqui. O deputado Virgílio Guimarães, ele... tenho certeza que ele já fez cerveja em casa.
porque é um mestre gourmet aqui em todos os sentidos. O deputado Mauro Tramonte, que já fez cerveja também? Oh. Moderadamente. Eu já sou mais, já arrisco mais no queijo lá do sul de Minas. Mas fica à disposição a nossa comissão, agradecendo aí mais uma vez pela participação de cada um e mais uma vez felicitando ao deputado Mauro Tramonte por essa iniciativa, por essa ideia. Muito obrigado. Obrigado, deputado Cleiton. Com a palavra, 5 minutos, por favor. Boa noite, gostaria de parabenizá-los pela atitude. Eu sou um dos sócios da Cervejaria Veraz, então gostaria de falar, porque acho que a gente tem que ter representatividade aqui dentro. Só para deixar claro, eu acho que é muito importante... Qual é o seu nome, por favor? Marcelo Paixão. Marcelo Paixão. Acho que está Marcelo Souza. Não, está aqui, ó, Marcelo Paixão. Sim. Eu acho muito importante a questão de discutir o turismo, discutir eventos, como foi colocado aqui. Estou percebendo, pelo que foi dito, que existe uma tendência por parte de vocês de querer aumentar o número de cervejarias, mas concordo com a Fabiana em relação a isso. Não acho que tem que criar barreiras de entrada, mas da forma que o mercado trabalha hoje, de uma cervejaria pagar de 40% a 60% de imposto, gente. Ninguém aqui está pedindo para ser subsidiado. A gente está pedindo para pagar o justo. Então, você vai incentivar de alguém entrar no mercado para... a chance do cara ou fechar as portas ou trabalhar na irregularidade depois, que é o que acontece no mercado hoje. Logo de cara, dever 60%. Isso, ou o cara fecha, isso uma grande parte, ou fecha ou ele trabalha na irregularidade, prejudicando o Estado e quem trabalha sério. Exatamente. Então, a gente que trabalha sério, eu sei da dificuldade, e nós estamos falando de 40%, 60%. O cara que não paga isso, ele vende isso mais barato para outro, para o negócio, fica impossível da gente ser competitivo. Então, quando eu discordo do Virgílio em questão de cada um poder produzir, beleza, pode produzir, mas o Estado vai conseguir fiscalizar a parte tributária sem entrar na questão de qualidade disso, porque senão ele vai entrar de uma maneira que só vai diminuir a competitividade. Então, esses 40%, 60% tem que ser discutido. Segundo ponto que já foi colocado, da substituição tributária, não vou falar que isso aumenta os impostos, mas até o deputado ali que se declarou um liberal... Além de aumentar os impostos, a substituição tributária é o governo estabelecendo o preço que você vende sua cerveja. Isso, além de aumentar o seu imposto, tem que ser colocado isso. O Estado tá estabelecendo por quanto a gente tem que vender nossa cerveja. E se eu quiser fazer uma estratégia de precificação... Não, também, não estou... Mas quanto mais eu afasto da pauta, acho que todo mundo aqui entende... Mais imposto eu pago. E se eu quiser mudar minha estratégia de precificação? E se eu quiser fazer uma promoção? O governo está estabelecendo por quanto eu tenho que vender meu produto. No momento que se fala tanto de liberalismo econômico, dessas coisas, como que a gente tem uma política dessas hoje em dia? E até com parênteses, que não faz mais sentido. Porque antigamente, isso foi feito porque antigamente a ponta sonegava muito. Hoje todos os bares e restaurantes têm sistema. O cartão hoje é 80%, 90%. Então, não faz mais sentido essa política. Concordo, igual o sindicato falou, que o Estado não tem condição de tirar a substituição tributária. Beleza, a arrecadação pode se prever outra maneira de arrecadar isso, mas substituição tributária não faz mais sentido hoje. E o sindicato de restaurantes pode falar isso. E o terceiro ponto que eu queria falar rapidamente é a gente procurar, o Estado de Minas Gerais, procurar parceria com outros estados. A Verace, agora em Blumenau, que foi dito, foi a segunda cervejaria mais premiada do Brasil. Parabéns. E em questões de faturamento, significou muito pouco para a gente, porque o pessoal quer comprar é de São Paulo, Distrito Federal, Goiás, e é mais barato hoje eu enviar uma cerveja para a China do que para São Paulo, por causa dos impostos aqui e lá. Então, acho, sim, que se houvesse algum tipo de parceria com os outros estados para diminuir essa carga para mandar para os outros estados, também ajudaria muito. Porque o mercado mineiro está muito saturado também. Marcelo, obrigado. Marcelo Paixão, da Cervejaria Veraz. E nós vamos também fazer todo esse estudo, que eu disse aqui. Vale destacar aqui que a nossa consultoria aqui, desta casa, com o seu corpo de profissionais capacitados em todas as áreas, aí vai analisar tudo que foi citado aqui. Nós vamos fazer aí, por fim, nós iremos realizar um grande estudo de trabalho com todas essas informações, você pode ter certeza. Isso tudo vai ser estudado. Tudo que vocês falaram está gravado, vai fazer o repasse disso para as informações, para todos nós,
e nós vamos trabalhar tudo em cima do que vocês falaram. Por isso que essa reunião começou às 4, está trabalhando, está terminando quase 7 da noite, justamente para poder a gente debater mesmo. Tem muita gente que fala, mas é comprido, é muito longo, mas tem que ser assim, nós temos que debater, todo mundo tem que falar para a gente ter subsídios, para a gente poder fazer alguma coisa. Senão, não é, presidente, não adianta nada, porque nós não temos, como é que nós vamos saber o problema de vocês, né? A gente vai fazer lei aqui sem saber do problema de vocês, nós vamos mexer em determinados setores sem saber o que vocês estão passando. Por isso, aí que nós trouxemos todos, tanto da iniciativa privada como do governo. É, eu gostaria... Mais alguém vai querer usar a palavra? Podemos encerrar? Bom, então nós gostaríamos de agradecer a todos vocês e gostaria de passar a palavra agora para o nosso presidente da comissão para que ele possa, né, fazer o encerramento aí, né, lógico, da nossa audiência. Eu queria... Claro, apenas, fica à vontade, não, Virgílio. Queria apenas aqui o seguinte. Enfim, é um momento de debate... Eu queria deixar claro uma coisa. A indústria que é artesanal, a cerveja artesanal, que é uma indústria incipiente, uma pequena empresa, uma pequena indústria, ela não só uma marca de Minas, um orgulho de Minas, pela qualidade, pela criatividade, mas como um fator de desenvolvimento. Eu jamais iria colocar uma proposta que fosse, de alguma maneira, criar um obstáculo para isso, que é uma coisa tão importante para nós. Está certo? Jamais colocaria isso. É claro que se nós temos que incentivar esse segmento, né, que tem, de um lado, uma concorrência com a grande indústria e tem de outro, os problemas do Estado, os problemas tributários. Eu não vou querer uma terceira ameaça, que seria uma produção de cerveja ilegal, de concorrência predatória e fazendo, sobretudo, alguma coisa que iria tirar a confiança do mercado na boa qualidade, tá, que tem a cerveja artesanal mineira. Se eu permitir que alguma coisa vai fazer cerveja falsificada, de má qualidade, sem defesa sanitária, eu vou, ao contrário de valorizar o nosso produto, de fazer com que a nossa imagem vá no chão e, com isso, ajuda a destruir um segmento importante. Eu queria deixar isso bastante claro. Coloquei uma ideia que já existiu no passado, existe em alguns países, que é o que eu chamei aqui, apelidei aqui, de cerveja de mesa. Não é diferente do que foi a Weiss lá de fora. Ele produz, ele vende, depois passa a engarrafar. Não, o cara engarrafar e sair vendendo por aí, vender para todo canto. Não foi isso que eu falei. Se a ideia é boa ou ruim, mas pelo menos ela tem que ser entendida do jeito que eu a coloquei. A pessoa tem, faz, vende ali. É isso. É por isso que eu chamei de cerveja de mesa. Não é para o cara sair vendendo adoidado aí, que aí seria a concorrência desleal e também seria extremamente predatório para um segmento tão importante, feito é a cerveja artesanal, que já existe, firmou tradição de qualidade. E isso tem que ser defendido. Isso é um patrimônio do Estado. Então, não fiz nada impositivo, não tenho um projeto de lei. Coloquei aqui porque existem, de fato, aqueles que estão por um pezinho ali, tal como uma cozinheira, uma doceira, alguém. Isso é uma ideia válida ou não? É. Não estou querendo aqui fazer disso um cavalo de batalha. Não é nada disso. É um segmento que existe e que seria uma maneira de circunscrevê-lo num determinado espaço onde poderia ter, ou não, parece que a maioria que acha que não, podia ter um tipo de legitimidade. Apenas para esclarecer e colocar no exato limite a ideia que coloquei. Não é sair vendendo cerveja, engarrafando, rotulando e fazendo o que quiser. Não seria justo com quem está hoje enfrentando tantas dificuldades para poder crescer e ajudar o crescimento do Estado. Eu queria deixar isso claro e, com isso, encerrar a minha participação. Obrigado. Agradecendo a todos, inclusive aqueles que puderam discordar de mim, como o Marco, como outras pessoas, mas aqui é para isso mesmo, é o espaço do debate. Obrigado. E, para falar a verdade, nem eu mesmo tinha muita convicção de que isso era uma proposta adequada. Eu coloquei, aliás, antes de expressar, eu já comecei dizendo isso, que era uma ideia para reflexão, uma coisa para colocar na roda,
Não sei. Saio aqui com dúvidas. Tem uma preocupação talvez maior com o efeito colateral que pode ter ou não. Obrigado, mas eu quero com isso encerrar e deixar meu muito obrigado a todos e, sobretudo, obrigado. A paciência aqui dos meus companheiros de mesa. Eu só queria passar, você quer falar, você está representando Nova Lima, né? É da Secretaria de Turismo de Nova Lima, que é a Fabiana. Gostaria de falar, Fabiana, 5 minutos. Enquanto se ajeita aí, nós queremos agradecer também aos nossos telespectadores, né? A todo o pessoal da TV Assembleia que está transmitindo ao vivo aí essa audiência pública para toda Minas Gerais. Obrigado aí aos profissionais da TV Assembleia. Pois não, Fabiana? Eu queria só deixar um registro, primeiro, para parabenizá-los por essa comissão, porque a gente que está aí à frente do turismo, né? Eu tenho pouco tempo, mas tenho sentido aí na pele. A gente precisa dessa profissionalização do turismo, entendimento do turismo como uma economia, como um negócio, né? Tirar o romantismo do turismo e transformá-lo em propriedade de desenvolvimento econômico, né? Hoje, em Nova Lima, a gente tem um polo cervejeiro conciso, né? Graças ao trabalho desses meninos que estão aí à frente das cervejarias também. Hoje, a gente já consegue dar números para o turismo em Nova Lima. E a nossa produção cervejeira hoje é a quinta arrecadação da cidade. O que a gente consegue, através disso, criar incentivos para... nós estamos criando incentivos para cervejarias e começar também a ver o turismo, principalmente aqui nas cidades mineradoras, né, que nós aqui estamos sofrendo com a questão das barragens, em diversificação econômica. E o turismo é o melhor caminho, mas a gente precisa dessa profissionalização. Se a gente não tiver profissionalização no turismo, levar o turismo com seriedade, deixar de ser o romântico, né, vamos passear, e não é isso, o turismo é número, a gente não vai conseguir sair do lugar. Então, eu queria parabenizá-los por isso. Obrigado. E deixar a Nova Lima à disposição, né, e que, para quem precisar das informações e trocar ideias e participações nos nossos projetos, a gente está aí aberto. Ok, obrigado. Mais uma vez, nós agradecemos a... Rapidinho, por favor, porque nós temos horário para... Algo que dificulta bastante a questão das cervejarias artesanais também são a questão das grandes cervejarias fecharem contratos de exclusividade com bares e restaurantes. Elas injetam muito dinheiro fechando esses contratos. Nos Estados Unidos existe uma lei que limita a quantidade de dinheiro que as cervejarias podem colocar nos estabelecimentos. Eu não sei se isso é viável aqui, se teria algo para colaborar nesse ponto, mas seria algo bem... Bem importante para cervejarias artesanais. Boa informação, Marcelo. Obrigado. Pessoal, a gente gostaria de agradecer a cada um de vocês, até essa hora, 19 horas, deixaram seus afazeres, seus lares, vocês que vieram de longe. Muito obrigado. Nós esperamos que essa reunião, todo esse trabalho nosso, surta efeito. Como o Pagani disse, não vim aqui para poder ser mais um bate-papo, mais uma conversa, não é isso que nós queremos. A partir do momento que nós propusemos esta audiência pública, é realmente para dar resultado e os trabalhos continuarem. Por isso, nós contamos com a ajuda de vocês. Sem vocês, nós não podemos fazer tanta coisa assim. A gente agradece de coração. Obrigado a todos, pessoal da TV Assembleia. E passo a palavra para o nosso presidente, professor Ineu. Obrigado, professor Ineu, pela paciência de todos nós também aqui. Obrigado, deputado Mauro Tramonte. Eu quero... fazer o registro aqui, te parabenizar pela autoria do requerimento dessa audiência pública, né, tão rica, com um grupo de pessoas tão qualificado que estiveram aqui nesta tarde, para poder debater um assunto tão importante para Minas Gerais. E turismo é negócio, né, nós temos que sair dessa ideia que turismo é só lazer. Né, turismo hoje é negócio, turismo é emprego, turismo é desenvolvimento, né, turismo vai fazer com que o Estado possa... ter um outro rumo, então acho que é isso que nós temos que pensar. E gostei muito da sua sugestão, Obras, que a gente precisa regionalizar. Nós podemos aqui ter várias Blumenaus em Minas Gerais, não é isso? Nós temos tantas cidades importantes, cidades grandes, quem sabe a gente começa, né, Marina, a gente levar aí alguns circuitos, né, para essa cidade da cerveja, da gastronomia, com um calendário, como você disse, muito pré-estabelecido, já com antecedência, para a gente poder realmente
fazer com que esse Estado também possa trazer um pouco dessa ideia de Munique, de Blumenau, para cá. E acho que a gente faria isso com muita competência, porque o mineiro sabe fazer as coisas. O empresariado, o mineiro é empreendedor. Ele gosta de fazer e faz bem feito. E quero também, Tramonte, dizer que eu acho que hoje é o início. Né? Nós fizemos um debate. A partir de agora, nós temos um trabalho enorme pela frente, que é fazer com que isso aqui continue caminhando, continue andando, para que as coisas saiam da teoria e vão para a prática. Então, isso fica as minhas palavras finais. Quero agradecer também, né, a cada um de vocês, agradecer aos deputados que participaram aqui, que são da comissão, e outros que também estiveram por aqui dando a sua contribuição. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da área.